Gol e Rock. Futebol com inteligência. Boa noite para você que está ligado ouvindo a Gol e Rock. Hoje é dia de semifinal de Paulistão, a segunda semifinal. Quem é que fala? Bruno Zanholo. Eu vou estar na narração do grande clássico, do majestoso dessa noite. Corinthians e São Paulo disputam a segunda vaga. Quem passa? Quem enfrenta o Palmeiras, que se classificou ontem para jogar a final do Paulistão. Arena Corinthians, São Paulo, a Zona Leste, no bairro de Itaquera. Estádio lotado, expectativa de 40 mil pessoas. Na arena, só torcedor do Timão hoje, no domingo passado, foram só torcedores do tricolor. O São Paulo venceu por 1 a 0 no jogo passado. Gol do Nenê, aquela comemoração polêmica. Para cima do banco do, do time do Corinthians. Durante a semana muito se falou daquela questão do, da confusão entre Carilli e Diego Aguirre, os treinadores, a questão de me abraçou, de não deu boa tarde, não deu bom dia. Isso fica para trás porque a bola já já vai rolar aqui na Arena do Corinthians e comigo para comentar essa partida, Douglas Van der Koken é quem vai estar comigo para fazer esse Corinthians e São Paulo. Boa noite, Douglas. Bem-vindo à transmissão Goi Rock dessa semifinal de Paulistão. O seu destaque inicial. Boa noite, Bruno Zanholo e amigos da Goi Rock. Olha, meu destaque inicial vai para toda essa polêmica que se criou em torno desse jogo. Um jogo bastante disputado, onde a gente devia apenas falar de futebol. Ficou muito mimimi, muita falação no extracampo. Espero que a partir de agora. Todo mundo se concentre em apenas jogar futebol e que a gente possa ver um grande espetáculo, um grande jogo. Diferente, ao meu ver, do que foi as, os três jogos da semifinal até agora. Os dois jogos de Palmeiras e Santos, que eu não vi um bom futebol, e até o primeiro jogo entre São Paulo e Corinthians, que estão devendo e muito. Vamos torcer e esperar para que hoje as duas. Dois... É, os comentários, primeiro a participação do Douglas. Eu já vou até perguntar: os times estão perfilados, prontinhos. E vem entrando, encaminhando em direção ao gramado da arena de Itaquera, é, Douglas, pensando no jogo de hoje, nessa qualidade que você tanto espera e todos nós esperamos que seja um grande jogo, essa semifinal. O Douglas está tá, tá me ouvindo? Alô, Douglas? Caiu acho que é a ligação do Douglas. Enquanto nós vamos aqui reconectando o Douglas, o Douglas acho que ele está de volta, está de volta Douglas. Escuta aqui. Beleza, tinha caído um pouquinho o sinal. É... Eu ia te perguntar para sobre o jogo, né? Bola rolando hoje. O Corinthians precisa de dois gols aí para classificação, né? Para passar direto e enfrentar o Palmeiras. O São Paulo basta empatar se o Corinthians vencer por um gol de diferença. Teremos pênaltis. O que, que dá para esperar da bola rolando, deixando toda essa confusão como você citou de lado? Quais devem ser as armas que Fábio Carilli e o Diego Aguirre vão botar é... hoje em campo? para se enfrentar e buscando aí a vaga na final. Olha, Bruno, eu acho que hoje é um grande teste do Corinthians em relação a propor o jogo, já que está atrás do placar no, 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 no jogo somado, no agregado. Então ele tem que propor o jogo, tem que partir para cima do São Paulo. Enquanto pelo lado do São Paulo é o jogo para mostrar realmente qual o São Paulo que nós podemos ver no restante da temporada. Se vai ser aquele São Paulo que vinha Mal das pernas até nas mãos do Dorival Júnior, ou se é esse novo São Paulo que a gente viu aí contra o Corinthians e até no finalzinho do jogo contra o São Caetano? Se vai ser um São Paulo que vai ameaçar mais, se vai explorar os contra-ataques, um São Paulo rápido. Então, acho que hoje está muito mais em jogo do que a, a, apenas a vaga na final. Apenas não, né? Porque é uma grande, um grande passo, uma vaga na final do Paulista. Mas acho que está em jogo muito mais do que isso. A gente vê se um Corinthians está pronto para propor o jogo e um São Paulo se já é o São Paulo grande e forte que a gente está acostumado a ver. Muito bem, vamos então para as escalações. Os dois times, quem vem a campo hoje para esse grande clássico majestoso na Arena do Corinthians? Começando pelo time da casa, o time do técnico Fábio Carilli. Está escalado assim: 12, Cássio. 23, o lateral direito voltou da seleção, vai para jogo, Fagner. A dupla de zaga, 34, Pedro Henrique, 3 para o Henrique, fechando a defesa. O lateral esquerdo é o Sid Clay, número 16. A dupla de volante ali pelo meio para segurar o time do São Paulo, 5, Gabriel. 8 para o Michael, mais, a fre Michael, mais para frente, 22, Matheus Vital, 25, Cleison. e 26, Rodriguinho. Ficou naquela de joga, não joga, vai para jogo, começa jogando, camisa 26 do Timão. Na frente, o capitão número 47, Emerson Sheik. Douglas, o seu comentário, o que você acha desse time que o Fábio Carilli bota a campo hoje? Olha, diria que até com uma certa surpresa, principalmente a entrada do Rodriguinho, que o pessoal aí de São Paulo já dava como praticamente fora da partida, com a contusão então, aí, foi, foi relacionado, vai para o jogo, então acho que foi uma grande surpresa a escalação do Rodriguinho. É um Corinthians forte, é o Corinthians, o principal time do Corinthians, aí tirando, vamos dizer, o Balbuena. Tirando o Balbuena, acho que é praticamente o time completo, uma vez que o Romero já estava sendo deixado de fora, vinha ocupando o banco de reservas. Então acho que hoje o Corinthians tem o que há de melhor no, no ano de 2018. Agora vamos ver se todos os jogadores estão 100%. O Rodriguinho, como eu falei, e o Fagner se não vai sentir a viagem. Fora isso, o Corinthians vem muito forte com grande chance de reverter esse placar aí que foi construído pelo São Paulo no último domingo. Do outro lado, São Paulo, o time do técnico Diego Aguirre vem a campo com o capitão número 12, Sidão, no gol. 13 para Militão, 5 Arboleda, 34 Bruno Alves, 14 Reinaldo, 8 Jucilei, 6 Petros. 31, Lisieiro. 23, Marcos Guilherme. 7, Nenê. 17, Trellis. O técnico Aguirre repete a escalação do time que entrou em campo contra o Corinthians no último domingo. É, e é aquilo que você falou, né, Douglas? É um jogo, é uma classificação, é uma vaga na final para se reabilitar na temporada, de até um pouco de temporadas anteriores e se firmar mais com esse time diante da sua própria torcida, né? exatamente Bruno foi o que aconteceu com o Corinthians no ano passado onde ninguém acreditava no Corinthians podemos dizer até que os seus próprios torcedores não acreditavam no time que estava que, que vinha atuando e quando chegou aí no, no, na reta final do Paulista, o Corinthians surpreendeu, jogou um bom futebol, foi campeão e surpreendeu a todo o país, jogando um excelente futebol no Campeonato Brasileiro. Então, o São Paulo, por que não? Pode repetir o que o Corinthians fez no ano passado. Tem um time, diria até superior àquele do Corinthians. Se a gente for pegar no papel, o time do São Paulo nos nomes é até superior ao do Corinthians do ano passado. Agora, vamos ver se o Diego Aguirre consegue botar. Em, em prática, os nomes que ele tem à disposição. A gente já viu aí, pode notar uma certa melhora no time com algumas mudanças que ele fez e agora vamos ver, foi o que eu falei esse jogo de hoje é o jogo que vai mostrar se o São Paulo realmente mudou ou se é aquele São Paulo antigo, aquele que a gente não sabia o que esperar nas mãos do, do Dorival Júnior. Eu tô muito confiante no trabalho da Gui e acho sim que esse São Paulo pode surpreender. Muito bem, a opinião do comentarista Goi -Rock, a bola já já vai rolar Lembrando sempre que você faz parte da transmissão aqui na Goi Rock, você pode mandar o seu alô, o seu comentário através das nossas redes sociais. É só buscar Goi Rock que você vai achar tranquilamente para mandar o seu comentário, o que está que achando do jogo, para quem está torcendo, que aí a gente já vai mandando, até já dá para mandar alguns abraços, enquanto os times vão fazendo o último aquecimento ali. O Lucas Rivas, diretamente do Rio Grande do Sul, lá de Porto Alegre, está ouvindo o jogo. E o Flávio Bernardes, lá do Paraná, São Paulino também aqui, ligado. Um abraço para eles que vão acompanhar a partida aqui com a gente, a minha narração, Bruno Zanholo e Douglas Van de Koken, nos comentários é, de Corinthians e São Paulo, aqui, semifinal do Paulistão na Arena Corinthians. Comando o jogo, apito árbitro Vinícius Gonçalves Dias de Araújo, ele é auxiliado por Anderson José de Moraes Coelho e Daniel Paulo Zioli, o trio da Federação Paulista que vai comandar esta partida de hoje, e aí, Douglas, é, não perguntado o árbitro em si, né? Mas qual que é o clima que, que deve predominar em campo? Muito aqui se falou em guerra, é, uma, um jogo um pouco que pode ser, possa ser um pouco mais pegado, talvez até um pouco mais violento, que é o que a gente espera que não aconteça, né? É, vai ter trabalho, será o doutor Vinícius Dias de Araújo aqui? Eu acho que vai depender muito da condução do árbitro naqueles né? primeiros minutos, nas primeiras chegadas ali se ele se mostrar bastante enérgico ali, sabendo aplicar muito bem a regra, controlando o jogo os jogadores aos poucos vão sentindo e vão abaixando a bola sabendo que o árbitro está no comando, agora se ele deixar correr frouxo, aí realmente por tudo que se criou durante a semana é difícil, vai ser difícil de controlar e o jogo pode até descambar aí para um, um jogo mais disputado fisicamente então acho que o árbitro vai ter muito trabalho, principalmente nesses primeiros minutos. E vamos ficar na torcida que ele consiga controlar muito bem o espetáculo. Muito bem. É, os times já vão aí tomando posições. O Corinthians com o seu uniforme tradicional em camisa branca, meiões também brancos e bermuda preta. O do outro lado o São Paulo joga hoje com o seu segundo uniforme, é, a camisa tricolor com bermudas brancas, meiões pretos. É assim que estarão desfilando os jogadores de Corinthians de São Paulo Vale vaga na final do Paulistão Vale vaga contra o Palmeiras O Palmeiras que eliminou ontem o Santos no estádio do Paquembu Eliminou, eliminou nos pênaltis No tempo corrido foi 2 a 1 para o Santos O primeiro jogo tinha sido 1 a 0 para o Palmeiras Nos pênaltis o Verdão passou a estar na final do Paulistão O papo hoje é Corinthians de São Paulo A diferença foi a mesma O São Paulo também ganhou de 1 a 0 no primeiro jogo do Corinthians Vale a mesma regra 1 a 0, 2 a 1, 3 a 2 Corinthians pênaltis qualquer empate São Paulo e dois gols de diferença para o Corinthians 2 a 0, 3 a 1, 4 a 2 o Timão estará na final tá tudo certo os últimos detalhes sendo ajustados pelo Vinícius Gonçalves Dias vai rolar a bola na arena Corinthians para mais de 40 mil torcedores corintianos que querem ver o Timão na final querem ver um derby contra o Palmeiras no próximo fim de semana, lembrando que a primeira final vai ser no sábado, às quatro e meia, e a segunda final, é, no dia 8 de abril, às 16 horas. O primeiro jogo será. Ou no Morumbi ou na Arena Corinthians, no segundo jogo, no Allianz Parque. A bola está rolando! Você vem junto comigo, vamos juntos nessa! Corinthians e São Paulo estão correndo atrás da bola, é semifinal de Paulistão. Vale muito, vale vaga na final! O Corinthians deu a saída de bola, tentou os primeiros toques, a bola sai em arremesso lateral para o time da casa com 20 segundos na primeira ação do jogo. Fagner é quem chega, que se apresenta ali para bater. Daqui a pouco eu quero saber do Douglas se o Fagner pode estar tá aí com um cansaço, apesar de não ter jogado pela seleção. Querendo ou não, fez uma viagem longa, chegou da Alemanha agora no durante a tarde aqui no aeroporto de Guarulhos, que não é muito longe da Arena Corinthians, mas mesmo assim é uma viagem que veio da, da Alemanha, né, Douglas? Será que ele pode sentir um pouco? Olha, eu acho que quando é um jogo decisivo assim, realmente tem que se deixar de lado a viagem, o cansaço e tem que ir pro jogo. É, eu acho que, como ele não atuou, tem condições de jogar e descanse, deixa para descansar depois. E vai, vai ter bastante tempo aí para descansar, já que o jogo é só no próximo sábado. Então acho que tem que ir pro jogo sim e tem total condição de jogar a bola. É o Fagner quem tenta o primeiro lance ali pelo meio, a bola dividida por baixo na, na chegada ali do Bruno Alves é lateral para o time do Corinthians. O próprio Fagner cobra, joga com o Rodriguinho, tentou devolver para o Fagner, a bola sem em remesso lateral no campo de defesa para o time do São Paulo bater, vai sair jogando, portanto, lá atrás o tricolor paulista, que tem vantagem, tem a vantagem, vamos ver como vai se comportar o São Paulo, se vai para cima, se vai propor jogo ou se vai ficar esperando a do Corinthians, como vai ser hoje aqui na Arena Corinthians. Bola no meio de campo, com o, o Petros foi para o chão, sofreu a falta, falta do Rodriguinho, falta no meio de campo, marcada pelo Vinícius Gonçalves. Araújo, o Pedro fica ali sentindo uma dor no joelho esquerdo. O árbitro o ajuda a levantar. Parece que tá tudo bem ali com o camisa número 6 do São Paulo. Uma chegada por trás do Rodriguinho. Não foi na maldade, mas cometeu a falta. Juscelin, na cobrança dela, vai tentar fazer um lançamento lá para frente. Ele joga nas costas da zaga, tira bem de cabeça manto, o Sid Clay, aliás. Sid Clay joga com o Cleison. Cleison de novo com o Sid Clay, faz o passe tranquilo, joga com o Maicon. Maicon recolhe, e recebe o Gabriel, começa mais atrás com o zagueiro, o Pedro Henrique. Ele abre para o Fagner, Fagner domina, tenta dar um chapéu em cima da ali do jogador do São Paulo, a bola fica na disputa, o Fagner chega no carrinho, faz a falta, falta do Fagner em cima do camisa 31, lisieiro do time do São Paulo. Falta para o São Paulo, portanto, ali no meio de campo, ninguém chegou perto do gol, nem Cássio e nem ainda o Sidão apareceram direito no jogo, é o comecinho: 2 minutos e 40 agora. Na Arena Corinthians, o Jusilei sai jogando pelo meio de campo com o Petros. Ele joga mais atrás com o Liziero. Liziero abre na ponta esquerda, domina aqui o número 14, o Reinaldo. Reinaldo começa mais atrás. Bola com o Bruno Alves. Faz o lançamento para frente. A bola dividida de cabeça. Henrique, o zagueiro do Corinthians, mas tem uma falta marcada antes do. A bola chegar no Henrique. Falta em cima do Nenê, Pode ser já um primeiro lance de perigo. Uma falta marcada pelo Vinícius Dias Araújo, falta do Fagner em cima do Neném. Ali você achou foi falta do Fagner ou Douglas? Falta, o Fagner chega por trás ali, uma falta desnecessária. O Neném já tinha subido, o Fagner chega por trás, dá o tranco no meio do São Paulo. E o juiz ali parece muito bem no começo da partida, apontando em cima, chegando ali, estando em cima do lance o tempo todo, já coibindo qualquer reclamação na marcação. Nenê na cobrança da falta, vai chover bola na área do Cássio, é a primeira boa chance do jogo O Corinthians faz aquela linha de impedimento, ali o Henrique, o Cleison conversa O Rodriguinho chega para ajudar, os zagueiros do São Paulo subiram, o Nenê bateu direto Tentou arriscar, tá todo mundo na área, subiram os dois zagueiros, o Nenê bateu rasteiro Muito longe do gol, tiro de meta para o Cássio, não dá nem para considerar uma grande chance do São Paulo Talvez teria sido mais proveitoso se tivesse alçado a bola na área Bola no meio de campo, dividida, chega todo mundo rasgando, Juscelei, a bola fica com o time do Corinthians com o Maicon. Ele começa mais atrás com o zagueiro Henrique, tá apertado, o Trelles vai pra cima do Henrique, pra cima do Cássio, Cássio de perna esquerda dá um bico pra frente. Na dividida de cabeça a bola sobra pra Emerson Sheik, ele tenta o passe, rouba a bola, Lisieiro. a bola é do São Paulo. Bola pro Juscelei, chega, Emerson Sheik chega, chega de ladrão, o capitão do timão hoje, pra roubar a bola e começar a fazer o Corinthians respirar lá atrás com o Pedro Henrique. Gabriel... Abre a ponta direita, domina a Fagner. Ele tem a opção do zagueiro Pedro Henrique. Ele vira lá do outro lado pro outro zagueiro, o Henrique. A zaga, do Corinthians, de Henrique, e o Pedro e o Henrique está jogando pelo meio, portanto, com o Gabriel. Bola aberta com o Cleison. Ele vem buscar jogo. Ele vai para cima da marcação. A marcação ali do número 13 do, Corin... do do São Paulo. É o Militão que rouba a bola. Começa mais atrás com o Sidão. O Sidão faz o lançamento. Ele buscava ali o toque de cabeça do Nenê. O Nenê conseguiu dar uma casquinha nela. Ela vai tranquila, de graça, a zaga do Corinthians, do Henrique, cinco minutos aqui na Arena Corinthians, semifinal do Paulistão, você acompanhando na Goi Rock, Corinthians 0, São Paulo também 0, esse, esse resultado vai classificando o tricolor, por enquanto, Palmeiras e São Paulo vão fazendo a final do Paulistão, mas tem muito, muito e muito jogo, o jogo aqui na Arena Corinthians está parado, falta ali do Nenê... Em cima do Michael, se eu não me engano, não? Em cima do número 16 do Corinthians, o Cid Clay, O Cid Clay foi pro chão, sofreu a falta do Nenê. Falta já cobrada. Domina a bola aqui. O Corinthians com o Fagner. Ele faz a proteção porque a bola bateu por último no São Paulino. E sai jogando em lateral. Pro Rodriguinho. Domina no peito, gira bonito. Foi para cima na marcação. Falta do do Juscelê. O Jusilei passou o pé no Rodriguinho. Sofreu a falta ali, ele teve pressa para bater. O árbitro mandou parar, tem que bater no lugar certo. Agora sim está jogando o Corinthians. Shake. No meio de campo vem buscar a bola, o atacante do Corinthians, o ponto de referência no ataque, ele tá no meio de campo contra dois, vai escapando bem, vai arrancando o shake, foi, desarmado, a chance do contra-ataque do São Paulo é boa, quem sabe agora o Petros rolou a bola, boa, bola aberta na ponta direita, Marcos Guilherme vai chegando, vai tentar tirar o cruzamento, olhou a área, tá em um três, a bola cruzada, o desvio de cabeça, tira a zaga, Pedro Henrique aparece para tirar a cabeçada do Treles contra ataque rápido do São Paulo uma boa jogada do tricolor é escanteio o primeiro escanteio do jogo com seis minutos e meio vai chover bola na área do Cássio já já o Douglas vai falar desse contra ataque porque o São Paulo segue no campo de ataque Neném vai por ela na área vem a bola fechada direto para gol na trave quase Gol Olímpico rapaz o Neném ia fazer uma pintura aqui na arena Corinthians Douglas Van der Coel, que a bola sai em lateral para o Corinthians Primeiro contra-ataque, depois esse escanteio maravilhoso que o Nenê bateu. Olha, Bruno, vamos chegando aí. Sete minutos e o um São Paulo surpreendendo, o um São Paulo não sentando em cima do resultado, indo para cima, chegando até com mais efetividade que o Corinthians e o Nenê ali quase, quase surpreendendo o Cássio. Acho que é uma boa jogada essa do São Paulo tentar a bola aérea, já que o Cássio foi muito mal na partida de ida e a gente sabe que não é o forte do goleiro corintiano, então pode ser um ponto a se explorar pelo lado de São Paulino. O Nenê realmente bateu direto. O Cássio já estava saindo, deu dois passos para trás. Eu não sei se ele chegou a bater na bola. A minha impressão aqui foi que ela bateu no travessão. Quase, quase que o Nenê faz um golaço e abre o placar. Corinthians no ataque. Boa bola do Emerson Sheik abriu aqui na ponta direita pro Fagner. Tirou o cruzamento, a bola na área, tira a arboleda. A bola aí na sobra com o Petros. Ele sai jogando. Acalma o jogo com o Jusilei. Jusilei para tentar puxar o, um ataque mais rápido. Joga a bola no Nenê. Ele tem o Trelles pela esquerda, a bola é pro Trelles, Correu muita bola, vai tentar evitar? Não, consegue ou conseguiu? Conseguiu evitar o Trelles, Fez o drible, foi para cima, tomou o um carrinho por trás, foi pro chão. E aí? O que, que vai marcar o árbitro ou não vai marcar? Um lance Fechou confuso. O tempo. Confusão, o Jusilei ali vai para cima, já vai virando confusão. O Reinaldo, que também é muito cabeça quente, pouco antes de 10 minutos, tudo que a gente desejava não acontecer está acontecendo. Virou briga. É, Douglas, eu não sei se o árbitro marcou a falta, mas se ele não marcou, da minha impressão é que o carrinho foi absurdamente por trás seria a falta para o São Paulo. Douglas. Olha, fechou o tempo ali. Parece ali o Emerson um dos mais agitados, o Jussilei. Mas ali o, o São Paulo vinha com toda a velocidade. Foi o zagueiro corintiano ali, o Trelles parece que evitou a saída de bola. O Pedro Henrique veio com tudo no carrinho em cima do Trellis. Acho que se o juiz for um pouquinho é enérgico, não tem nem o que pensar tem que ser cartão vermelho pela entrada violentíssima que o Pedro Henrique deu no Trades ali já não independe se a bola tava em jogo se não tava mas o Pedro Henrique deixou a bola de lado e foi apenas no jogador São Paulino e depois também do lance já a bola parada desnecessária ali parece ser o Gabriel que chegou por trás chutando a bola para mim a confusão toda foi pelo Gabriel ter vindo e ter chutado a bola não precisava desnecessário parece que o juiz não vai dar cartão nenhum é, são dois lances que, que começaram. Ó, o árbitro marcou o lateral na saída do Trellis. Ele podia ter evitado tudo isso que aconteceu, porque o Trelles achou que tinha evitado, saiu correndo e tomou um baita de um carrinho por trás do Pedro Henrique. Como o Douglas disse, se ele marcasse a falta, teria que ser ali um cartão amarelo ou até o vermelho para o zagueiro do Corinthians, porque ele foi na canela do Trelles. Ele foi na, ele foi para fazer a falta. É, só que o árbitro já tinha marcado a lateral para o time do Corinthians. É... Vacilou o Vinícius Gonçalves Dias, podia ter evitado isso. Agora ele conversa ali com o Reinaldo, que era um dos exaltados é, na hora da confusão. Empurra, empurra. O Sheik também estava é, bem nervoso. Questão é que, com 10 minutos, já entrou num clima muito pesado o jogo. O São Paulo, que teve até agora a melhor chance no escanteio que o Nenê bateu. O Corinthians é, tem que ir pro jogo, não, não pode cair nessa pilha do São Paulo e, e o jogo está retomado aqui no, na Arena Corinthians, a bola sai em lateral na ponta direita do campo de defesa. O corintiano ali o Cleison chega para cima do árbitro, fica reclamando de uma outra falta. Pelo jeito, não vai ter paz. O Vinícius Gonçalves Dias. E na minha opinião, aqui ele deixou de marcar uma falta a favor do Corinthians agora num carrinho ali no meio de campo. Vai se complicando o árbitro no começo de partida, mas vamos pro jogo. Vamos com a bola rolando. Você tá jogando corante pelo menos. Meio... Oi, pode falar, Douglas. É, eu espero que esteja errado, mas eu acho que o juiz aí perdeu a mão no jogo já com esse lance. Acho que o. Como eu falei, o. O zagueiro do Corinthians Pedro Henrique deixou a bola de lado, ele foi apenas na perna do Trélas. Para mim, era lance de cartão vermelho, no mínimo, no mínimo, ele sendo muito bonzinho, amarelo, e o juiz não mostrou nenhum nem outro. Aí depende se a bola saiu, se a bola não saiu. O fato é que, para os dois jogadores, o lance seguiu, o Bruno Henrique, o Pedro Henrique seguiu na jogada e deu um carrinho violentíssimo no Trellis acho que falhou e muito, e depois como você falou, uma falta clara no jogador do Corinthians, ele não marcou. Então vamos torcer para que não aconteça isso, mas para mim ele perdeu a mão no jogo aí nesses dois lances. É, 11 minutos e meio, quase de um jogo bastante complicado para o árbitro, sai jogando o time do São Paulo pelo meio de campo. Jusilei, ele tem a marcação ali do Rodriguinho, ele joga um pouco mais atrás com o Arboleda, Arboleda tenta o lançamento na ponta esquerda para o Marcos Guilherme, ele evita a saída, joga mais atrás com o Militão. Sai jogando o lateral direito do São Paulo, arrancando para cima na marcação. Por baixo, bem na bola, a marcação ali do Sid Clay. Roubou a bola. Sai jogando tranquilo o Corinthians. Ele joga no Cleison. Clayson devolve para o Sid Clay. O Corinthians tem espaço para tocar a bola, mas está dentro da área do Cássio praticamente. Vai saindo ali com o Pedro Henrique. Ele acha o Gabriel. Gabriel recorre toca no meio para o Maicon. O camisa 8 olha, busca alguém. Faz o passe no Emerson Shake. O Emerson Shake aqui na linha do meio de campo vem buscar jogo. Devolve no Maicon. Maicon pro aqui no Matheus Vital, Matheus Vital busca o Fagner, o Corinthians vai tentando subir, a marcação do São Paulo vai ali subindo a sua primeira linha, na linha do meio de campo para tentar atrapalhar a subida do Corinthians. Lá vem o Corinthians na bola lançada. Boa, bola enfiada pro Cleison, subiu a bandeira. O primeiro impedimento do jogo está marcado. O Cleison reclama, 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 diz que não estava. Nós vamos acompanhar para informar para vocês, mas ele e aí, hein Douglas, agora eu fiquei na dúvida, Para mim ele tava na mesma linha, hein? É, faltou pouco agora o Cleiton tomar o, a bandeira ali do auxiliar, né? Ali, como eu falei, ali já não depende do, do se acertou ou não, o jogador não pode ter uma atitude dessa. Para mim tava realmente um pouco impedido, tava um pouco à frente, mas a atitude do, do Cleiton ali totalmente desaprovada e o árbitro nem para chegar ali pra dar uma bronca nele. Nada, fez nada. Está jogando o time do São Paulo, portanto, o um impedimento marcado, se não bateu para frente. A bola dividida ali na lateral, lateral para o time do São Paulo no campo de ataque. O Fagner ficou reclamando, pedindo bola. A bola foi cobrada rápida na linha de fundo pro o Nenê, tirou o cruzamento por baixo. A marcação chega no carrinho, chega bem ali, eu acho que foi o Marco, para fazer o um corte É escanteio para o São Paulo. 13 minutos e meio, Arena Corinthians 0, Corinthians 0, São Paulo. empate é do Tricolor, por enquanto... São Paulo e Palmeiras na final do Paulistão. A bola ainda tem muito jogo para rolar aqui em Itaquera. Petros vai chegando ali, é ele quem vai bater. O camisa 6, ele olha, faz algum sinal, tira o microfone ali. O som ambiente que está atrapalhando a posição. O Trelli está na área. O São Paulo tem a chance de levantar essa bola na área. Vai fazer o cruzamento. O Petros cobrou curto lá agora sim. O cruzamento. Aí, essa jogada, curta ensaiada. Nunca cara certo. O Gabriel conseguiu fazer o corte. O São Paulo deu sorte, conseguiu um novo escanteio. Arboleda na área. O arboleda marcado ali de perto pelo Henrique. O time do São Paulo vai tentar de cabeça. Pode ser uma boa chance. Uma certa demora. O Petros ali, tudo bem que o São Paulo não tem muita pressa. A bola saiu, acabou saindo em lateral. Na verdade, ela saiu na divisa entre lateral e escanteio. O Reinaldo, então, vai pegar e fazer o arremesso para a área com a mão. Jogou e jogou lá no meio da área. Bota a força nisso, a bola desviada não pega e ninguém sobrou para o Nenê tá dentro da área. A chance do São Paulo. O Nenê segura, joga mais atrás, vai tentar tirar o cruzamento. E aí, falta marcada, falta de ataque do time do São Paulo. Falta ali em cima do zagueiro do, da marcação do Corinthians, em cima do Sid Clay. Sai jogando, portanto, o timão chamou Douglas. E aí você vê a curiosidade no futebol brasileiro. Né? O escanteio para o São Paulo, o Petros vai e toca de lado curtinha. A bola sai em lateral, o Reinaldo joga para a área. É inexplicável esses lances no futebol brasileiro. É verdade, bem observado o tal do futebol moderno às vezes fica sem explicação, né? O escanteio é batido curto e o lateral para dentro da área, ninguém entende e ninguém explica. Lateral bola para o São Paulo no campo de defesa. 15 minutos na Arena Corinthians. 0 Corinthians, 0 São Paulo. Tudo como começou essa partida no placar geral na soma dos placares. 1 a 0 São Paulo, gol do Nenê lá no Murumbi no domingo. Bola recuada aqui para o goleiro Sidão, ele dá de bico para frente, tenta subir a, a, o ataque do São Paulo. A bola fica pingada, fica tranquila para o zagueiro Henrique sair jogando com o Sid Clay. Dá o belo drible, o Sid Clay, Clay para cima do Marcos Guilherme, ele jogou no Michael, o Michael deu o passe e devolveu o mal para o Sid Clay, deu de graça lateral para o time do São Paulo. O Nenê ali nervoso com os companheiros pedindo calma, tentando ali tirar o nervosismo de cima para cima do, do dos seus companheiros. São Paulo entrou pilhado, São Paulo entrou pra cima, já teve confusão. Só que o São Paulo tá no ataque ainda. Vem bola com o próprio Nenê. De perna esquerda, ele domina. Tem a passagem do Militão. Ele prende, dois na marcação. Chega bem, Maicon. E chega bem. O Gabriel pra tomar a bola dele, e o Maicon sai jogando. Abre o passe, Cid Clei. Boa recuperação do time São Paulo. Perde e ganha no meio de campo. Sai jogando pelo meio ali. O time do tricolor. É o Nenê. Ele faz, é o Petros, aliás, devolveu. Fez um, dois. Petros para tentar tirar o cruzamento. Foi pro chão, pediu a falta. Nada marcado. Fica reclamando. O árbitro manda seguir. O Corinthians tem a chance de acelerar, portanto, o jogo pelo meio. Sai correndo ali o Gabriel. Tira a marcação. Recupera o Neném. Tem a chance de fazer o passe. É boa pro Trelles... Está no cara a cara no mano a mano. o Trelles... A bola pune. Ficou para trás a bola. Ele foi. Sai jogando tranquilo. Recupera o time do Corinthians. No meio de campo ali com o Gabriel. Foi o chão, pediu a falta. O árbitro manda. Recupera a bola. São Paulo. São Paulo não deixa o Corinthians. Passado o meio de campo é, nesses primeiros aí 17 minutos, praticamente, que vamos chegando aqui na Arena Corinthians. O número 31 do tricolor é o Lisiero. Ele domina a bola, começa mais atrás com o Bruno Alves. Vira o jogo, tranquilamente, ele acha lá o Arboleda. O Arboleda vai subindo pela linha do meio de campo. Ele tenta o passe descola o lançamento em direção ao Trellis, tira de cabeça o Pedro Henrique. Pedro Henrique faz o passe, a bola vai rodando no campo de defesa do Corinthians com Sid Clay. Henrique. Abre ali na ponta esquerda. Ele acha o Gabriel pelo meio. Cleison veio buscar jogo. Tocou no Gabriel. Gabriel para o Rodriguinho. Rodriguinho abre o passe. Tem a boa chance de abrir aqui pela ponta direita com o Matheus Vital. Matheus Vital devolve para o Maicon. O Corinthians agora vai rodando bola, vai tentando achar algum espaço. Pela ponta esquerda, a bola de novo Tá com o Cleison. Clayson vai para cima na marcação, é para cima do Militão, fez o passe mais atrás. O Corinthians vai se aproximando da grande área do São Paulo, vai rodando, vai tendo paciência para tocar a bola. Bola aberta um pouquinho mais atrás, agora recebe aqui o Pedro Henrique. Ele joga no meio, faz um dois, recebe, busca alguém. São Paulo cada um vai fazendo aquela marcação homem a é homem, cada um vai chegando em um para não dar espaço. Bola lá na ponta esquerda com Clayson. Quase 18 desse primeiro tempo, o Corinthians tenta assustar o Sidão pela primeira vez. Cleisson para cima do Militão. Fica achando espaço, foi pro chão, pediu a falta, bate e rebate a bola, sai em lateral. Arremesso lateral pro Corinthians no campo de ataque. Vai chegando o Timão, 18 minutos. chega ali no meio da área. A cobrança de, de lateral é curta, faz um dois. Agora sim vem bola na área, vem a bola por baixo, tira. era furou, a bola voltou pro Corinthians. Cleisson jogou mais atrás, é pro Rodriguinho. Rodriguinho pisou. Pra quem chega na batida, o desvio no shake. A bola sai em tiro de meta no chute do Gabriel, lá no meio do caminho, batendo o shake. Tiro de meta para São Paulo. O Corinthians chegou pela primeira vez, Douglas. Olha, Bruno, um São Paulo até, de certa forma, surpreendente. A gente esperava o São Paulo um pouco mais recuado ali para sair na boa nos contra-ataques. Não, o São Paulo foi... O time do Corinthians que só conseguiu chegar de fato aos 18 minutos. Uma boa tentativa no Rodriguinho, na sua melhor característica que é o chute de fora, é ali a bola desviando no cheio, acho que não levaria muito perigo, mas pelo menos o Corinthians chegou. Mas o São Paulo continua em cima, surpreendendo a forma, jogando para cima, jogando no campo de ataque. E vem São Paulo para o ataque. Trelles, ele tem no lado esquerdo, achou o passe, boa bola para o Marcos Guilherme. O Marcos Guilherme pisou na bola. Ela sai em arremesso lateral no campo de defesa para o Timão. Sai jogando o Fagner. No meio ele errou o passe. Deu o bobeiro o Fagner. Tentou o passe ali o Nenê. Chega bem para recuperação o Gabriel. De novo erra a saída de bola. O Corinthians duas vezes seguida. A bola ainda é ainda do Fagner. Ele vai para cima do drible. Tenta o drible para cima do Marcos Guilherme. Foi bem agora o Fagner. Escapou de dois. Fez o lançamento. Ninguém do Corinthians para pegar na bola. Fica um bate-rebate feio. Agora jogada a bola atravessa o campo inteiro. Vai sair em tiro de meta pro Cássio na chegada na interceptação ali do Arboleda pelo meio de campo do time do São Paulo. O Cássio tem pressa, sai jogando a bola lá na ponta esquerda com de Cláudio Bruno. Douglas. Olha o Corinthians chegando pela direita. O Corinthians vem pro campo de ataque, a bola na ponta direita pode ser boa. O Emerson chega achou aqui o Fagner. O Fagner dá uma acelerada, olha para dentro da marcação, vai para cima, escapou do primeiro. Boa jogada do Fagner, pisou para trás, tirou o cruzamento, a bola vem tira a Arboleda do jeito que deu. Faz o corte e o São Paulo pode puxar o contra-ataque. Neném, Neném, ele puxa e procura alguém. Deixa a bola, entrega para o Trellis. protege a marcação em cima dele. O Gabriel o Trelles começa tudo de novo. O comentário é seu, Douglas quem E a postura do São Paulo muda tudo que a gente falava no começo do jogo. A gente falava de um Corinthians tendo que propor o jogo e a gente vê diferente. O São Paulo atacando mais e o Corinthians jogando na boa daquela forma que a gente se habituou a ver o time do Corinthians jogando. Explorando os contra-ataques. Então, a arma do São Paulo, se não funcionar, que a intenção é chegar, pressionar para tentar marcar um gol e jogar mais pressão ainda para o Corinthians. Se não funcionar, isso aí pode favorecer o Corinthians, que o São Paulo pode entrar mais cansado com o decorrer do tempo e o Corinthians explorar as suas velocidades, principalmente pelo lado esquerdo com o Cleisson, que a gente via entrando muito bem no ano passado, pode ser uma arma fatal aí no time corintiano. É, o São Paulo correndo bastante, o jogo tá parado agora. Houve um, um, trom, uma trombada aqui entre Pedro Henrique e Trellis. O Trellis ficou sentindo ali uma dor no rosto, já tá de pé. A bola já está rolando. Vem o Corinthians pro campo de ataque com o um Sheik. Ele tenta o passe nas costas da zaga. Boa bola na chegada do Cleison, Na ponta esquerda ele leva para pra linha de fundo. Deu o drible, foi pro chão e o juiz está marcando. Falta para o time do Corinthians na ponta esquerda para levantar a bola na área, na boa jogada do Cleisson ele recebeu um bolão do Sheik nas costas do Militão, parou, dominou, no que foi driblar o Militão, passou o pé, não deixou saudade, jogou o Clayson no chão, falta perigosa para o time do Corinthians bater com 21 minutos e 50 na Arena Corinthians. Tá ali o Matheus Vital. É esse lance refletiu que eu terminei de falar, né, Bruno? É bola no Cleiso para velocidade, explorando a velocidade do atacante. Para pegar despercebido, o despercebido, o desapercebido ali tava bobeando o Militão na marcação. Vem a bola na área, o Matheus Vital jogou, sobe de cabeça. Acho que foi o próprio Militão quem chegou, o Trelles ali que tava ajudando. Foi o Trelles que tirou de cabeça. A bola sobra pro Corinthians no campo de defesa. Tá tranquilo para trabalhar. Lá atrás, o Timão, o Gabriel fazendo ali o último homem, porque os zagueiros subiram. Na cobrança de falta... Emerson shake no meio de campo... Na ponta direita... Vai trazendo para dentro... Ele recolhe... Olha bem... Joga com o Rodriguinho... O Rodriguinho dá um tapa lá na ponta esquerda... O Vital tá ali... Invertendo de lado por um segundo... Para tirar o cruzamento... Ela explode na marcação... Vai sair em escanteio... Escanteio para o Corinthians... Para levantar a fiel na arena... De taquera na arena Corinthians... Vai chover a bola... O Matheus Vital tá chegando ali... Para cobrança do escanteio... O Cidão vai organizando ali o seu pagode... Vai vir bola perigosa... Quem sabe agora, torcedor corintiano, é a hora de gritar o gol e pelo menos matar a vantagem que o São Paulo tem. Bola na área, o toque de cabeça, a bola tá viva, Emerson Sheik de esquerda bateu pro gol, para fora! Bate para fora o Sheik! A bola veio cruzar, um desvio ali no meio do caminho, ela sobrou, o Sheik quase... Dominou, ele não conseguiu girar 100% de perna esquerda, ele bateu do jeito que deu. Assustou o Sidão, chegou perto do gol o Corinthians Douglas. Olha, a Bruna, a bola ficou um pouquinho atrás ali do shake na hora do domínio. Ele queria, a intenção dele era dominar a perna direita para ele botar na frente e chutar pro gol. Quando ele dominou, ela ficou um pouquinho atrás, mesmo assim ele bateu do jeito que deu, quase, quase consegue o gol pro timão. Ali, uh, o Corinthians já mostrou muito bem o que eu terminei de falar. O São Paulo já começa, aquela pressão inicial já começa a afrouxar um pouquinho, e o Corinthians explora o seu lado esquerdo. Uma vez foi com o Cleiton, outra com o Matheus Vital o Matheus Vital que, que entra no lugar do. Do Romero, e se o Corinthians perde em velocidade, ganha muito em técnica. O Matheus Vital é muito técnico, é muito bom do drible e no toque de bola. E o Corinthians já demonstrou que o lado esquerdo do seu ataque direito do São Paulo pode ser o caminho das pedras. Matheus Vital, que ali no meio de campo tentou um passe e foi interceptado ali pelo Jusilei. Está jogando São Paulo. Lisiero, com a perna esquerda, ele ajeita na passagem do lateral esquerdo. Reinaldo, número 14, tentou um drible esquisito ali para cima do Cleison. Ele perdeu a bola. Cleison e Matheus Vital nesse momento inverteram, né? O Cleison começou do lado esquerdo, tá aqui na ponta direita e o Vital tá lá no canto esquerdo do ataque do Corinthians, como falou o Douglas, campo de defesa do lado direito do São Paulo. Cleison faz o passe atrás, Emerson Shake na entrada da grande área, foi para cima e aí o juiz está marcando falta em cima do Emerson Shake. Foi para grama, abraçou o gramado ali o Shake. Falta do Petrus em cima dele. Essa bola um pouco mais para dentro, na entrada da, da grande área, um pouco mais para dentro, um, aquele cruzamento que vem mais fechado, o Matheus Vital de novo ali, parece que é o homem da bola parada do Timão, nessa partida, 25 minutos, vai chover a bola na área do Sidão, Jusilei vai ajeitando ali o, o posicionamento dos seus companheiros, tá ali também o Reinaldo, o Arboleda, o próprio, o camisa número 13 do Tricolor, o Militão, também fazendo a linha, marcando cada um em um Vai vir bola na área, o árbitro autoriza Matheus Vital faz o levantamento na segunda trave O toque de cabeça, foi e o militão Ela voltou, Emerson Sheik fez o cruzamento por baixo A bola tá viva, Henrique bateu em cima do militão Tira o militão do jeito que volta a bola pro Corinthians Agora a bola é do Emerson Sheik Pela ponta esquerda, fez o drible Aí Sheik, você deu o drible Foi pro chão sozinho, se jogou Tentou arrumar uma falta, segue o jogo Afasta a zaga do São Paulo do jeito que dá Lateral no meio de campo Para o... Corinthião sair jogando. Não foi nada no cheque, né, Douglas? Nada, nada. O shake deu um tapa na frente, ele viu que não ia conseguir chegar, se chegar na bola, se jogou. Segue o jogo, lance normal. E agora, Bruno, a gente chegando aos 26 minutos de jogo, a gente já vê que o jogo já muda e já começa a ser aquilo que a gente imaginava de início. O Corinthians tendo que propôs o jogo, o São Paulo bem recuado, tentando explorar ali a velocidade principalmente do Marcos Guilherme e do Três. Sai então o São Paulo para tentar o contra-ataque, a bola lançada no meio, não conseguiu o domínio. O Trellis, ele fica reclamando lá que a bola veio muito forte. A zaga do Corinthians domina e sai jogando tranquilamente. Com o Sid Clay, ele faz o passe no meio, busca ali o Emerson, shake para acelerar, driblou, driblou o primeiro, foi bem, o shake para cima, ainda com ela, o Militão e o Jusilei dobraram a marcação, lá vem Corinthians, Clayson vai tirar o cruzamento, a bola bate na zaga do São Paulo, se sai, escanteio, escanteio, bola, pegou no Arboleda por último, camisa 5 do Tricolor, no drible do Clayson, ele chutou, ela bateu por último ali no braço do Arboleda e saiu em escanteio, tiro de canto pro Corinthians. Vai vir mais uma bola na área, portanto, do Sidão. O Corinthians de pouco em pouco vai chegando, vai se aproximando, vai fazendo uma pequena pressão. 27 minutos. Vem a bola levantada, o toque de cabeça, a bola tá viva, passa por todo mundo. Bate por último na marcação do São Paulo, lateral, bola aqui do outro lado, para o Timão bater. Vai chegando lá o Fagner, camisa 23, lateral da seleção, convocado, estava nos amistosos da seleção, apesar de não ter jogado, está aí em campo. Ajudando o Corinthians, ele jogou com o Matheus Vital, Matheus Vital 22, ele dá um passe de direita, não, vai carregando, ele fingiu o passe, enganou até o narrador, agora sim de direita, ele vira a bola lá do outro lado, Sid Clay acha o, o, o time do Corinthians, a boa, boa jogada com o Sid de perna esquerda, ele tira o um lance, um levantamento tranquilo nas mãos do Sidão, ali o passe foi do Cleison para trás. E o levantamento do Sid Clay nas mãos do goleiro tricolor, que tem pressa para repor, dá o chutão e o Pedro Henrique de cabeça tira. Mas a bola volta para o São Paulo. Éder Militão pela ponta direita, ele faz o passe mais atrás. Ele recolhe, joga no Petros, os pedros começam com o Arboleda. Na verdade é o, é o Jusilei, agora sim o Jusilei vira a bola aqui na ponta esquerda para o Reinaldo, lateral esquerdo. do São Paulo vai descansando, vai respirando, porque estava tomando sufoco, Nenê. Pra tentar acelerar ou vai para cima da marcação? Três em cima dele. Boa bola nas costas da zaga. Ele achou o Marcos Guilherme. Marcos Guilherme faz o drible. Na verdade, o Liseiro. tirou o cruzamento. Foi bem. A zaga do Corinthians conseguiu travar pra sair jogando. Gabriel pro Matheus Vital. Devolve no Gabriel. O Gabriel joga no meio. A bola é do Maicon. Maicon pro, pro Matheus Vital. O Corinthians agora é quem tenta subir. O Corinthians quando pega a bola tenta acelerar. O São Paulo quando pega a bola tenta brecar, respirar, olhar. Pra ver o que faz. O Corinthians é pura velocidade. E velocidade do Cleison pra cima do Militão. Foi pro chão, pediu alguma coisa. O árbitro só deu a lateral. Lateral já batida. Maicon vai pra... pro cruzamento de perna esquerda, furou. A bola volta pro Corinthians. 29. roubada de bola do Petros. Uma, duas, três, a bola fica batida. Não tá valendo nada. O árbitro tá mandando seguir tudo. Na verdade, agora sim ele para. E não para, não. O árbitro quer ver. Foram uns dois ou três pro chão. Ele quer ver a bola rolar. Tá valendo tudo que acontecendo na arena. Corinthians, a bola então é do time da casa. Bolão nas costas da zaga, mais uma bola por infiltração. Chega bem, chega primeiro, o Petros para roubar ela. Sai jogando com o arboleda. São Paulo no campo de defesa, vai tentando sair. O Corinthians vai subindo na marcação para fazer pressão. Tira do jeito que dá de lá a zaga São Paulina, mas já cai no pé do Corinthians. É o time do Corinthians que vai para ataque. Chamou Douglas. Interessante aí na zaga do São Paulo, que o São Paulo leu muito bem o jogo. A gente destacava a fragilidade do seu lado direito de defesa. Como o Sheik sai muito da área, o Arboleda já caiu pelaquele lado ajudando muito bem o Militão ali na cobertura. Então praticamente duplica a marcação ali pelo seu lado direito com o Arboleda e o Militão. Lá vem o Corinthians, o cruzamento do Cleison, ela pega na marcação, sai em lateral, Corinthians no ataque. Lateral bola ali perto já da marca do escanteio, o próprio Cleison é quem pega para bater, ele chama alguém para vir para apoio, é o Michael, ele joga no Cleison, devolve pro Cleison, vai dar o drible, a bola tá parada. E aí, o Cleison estava impedido, ele jogou no Michael, o que o Michael devolveu. A bandeirinha está levantada, o senhor Daniel Paulo Zioli marcou o impedimento. 30 minutos na Arena Corinthians. Corinthians 0, São Paulo 0 no placar agregado, 1 um a 0 para o Tricolor. Placar que vai levando o tricolor então para a final. Lembrando sempre que você participa da transmissão da Goi Rock através é, das nossas redes sociais, a Isa lá de Monte Santo de Minas, em Minas Gerais. Está acompanhando o jogo, tá acompanhando o majestoso aqui na Goi Rock. Fica aí o registro o nosso. Muito obrigado e o nosso carinho com vocês que estão aí nos ouvindo. Sai jogando o Corinthians no campo de defesa. A bola é do Matheus Vital que vem buscar jogo. Ele faz o passe mais atrás, acha o Gabriel. Gabriel na ponta esquerda, ele tem o shake. É mais para o shake. Nas costas do Militão, agora na corrida. Essa ficou mais para o Militão que vai proteger para ganhar o tiro de meta no corpo o Militão. É maior, quase o dobro ali do Cleisson. A bola sai. Tiro de meta para o Sidão. 31 minutos. Douglas van der Koken. Qual a boa do jogo até agora? Olha um jogo que muda bastante ali a, a sua característica no jogo. O primeiro, o começo do jogo ali até os 20 minutos São Paulo apertando bastante o time do Corinthians, sufocando o time alvinegro indo para cima, não deixando o Corinthians praticamente sair do seu campo defensivo. Mas São Paulo não conseguiu seu objetivo que era fazer um gol e desestruturar o time corintiano. O Corinthians se aproveitou a partir dos 20 minutos do certo cansaço do São Paulo e o São Paulo teoricamente afrouxaria a marcação foi o que fez o Corinthians sair um pouco mais explorou bastante o seu lado esquerdo de ataque direito defensivo do de São Paulo mas também ali o São Paulo rapidamente se organizou e conseguiu ajustar sua marcação. A gente vê agora, já chegando, passando aí dos 30 minutos, um jogo bastante pegado ali. O, os dois times se. O juiz deixando correr bastante, os dois times disputando bastante na força física. E a força física aí eu acho que serve muito mais para o São Paulo. Então, pelo Corinthians, eu acho que tem que tentar bastante, inverter bastante os lados, já que São Paulo se precaviu nesse lado direito, o Corinthians tem que tentar rodar bastante a bola para tentar achar um caminho mais, mais fácil de chegar no gol do Sidão. uma vez que o Corinthians tendo que correr atrás do placar, não chegou de forma efetiva com perigo ao gol de São Paulo, então acho que uma alternativa é tentar inverter bastante esses lados para poder pelo menos ameaçar o goleiro São Paulino. Esse é o comentarista da Rock, aqui, Douglas Vandeco, que analisando tudo de Corinthians e São Paulo. Já já no nosso intervalo, ele também vai falar de tudo, vai falar o que, que ele faria se ele fosse o Carile, se ele fosse o Diego Aguirre, para possíveis mudanças para o segundo tempo. Vamos aí com quase 33 minutos deste primeiro tempo na Arena Corinthians. O árbitro ali, o Vinícius Gonçalves Dias Araújo, agora vai dar uma bronca no Carile. O quarto árbitro deu aquela caguetada. E o jogo está parado em arremesso lateral para o São Paulo. Esse jogo parado, esse tempo passando com a bola parada, para o São Paulo é uma maravilha. O Corinthians tem que ter pressa. E aí foi o Carilho, ele segue discutindo ali com o quarto árbitro, fica ali argumentando. Para o São Paulo é muito lindo, a bola já tá em campo, já tá em jogo. Sai jogando a zaga do Corinthians com o Henrique. Ele acha o Sid Clay. Sid Clay para o Gabriel, para o Maicon. O Maicon busca ali no meio o Rodriguinho, o Rodriguinho faz o passe de volta. Sai jogando o time do Corinthians, era o Clayson que fez o passe para o Sid Clay, aliás. Sai jogando o Corinthians agora na ponta direita com o Fagner. O lateral direito domina a bola, 33 minutos e 40, primeiro tempo, a torcida do Corinthians louca para ver pelo menos um gol. 1 a 0, o Corinthians vai dar pênalti. Esse 0 a 0 da São Paulo. Por enquanto, Palmeiras e São Paulo, São Paulo e Palmeiras na final do Paulistão. O São Paulo tem a chance de ligar o contra-ataque na dividida. Chega bem a zaga, chega bem Pedro Henrique para fazer o corte, sai jogando pelo meio. Sai jogando ali... O Maicon, de perna esquerda, ele busca o passe, ele joga bem, joga no Rodriguinho. Rodriguinho acelera, dois na marcação, ele abre o passo Boa bola pro Cleison. Ele domina Petros em cima dele, chamou para dançar, atirou de perna direita, acelera pro meio. Petros inteiro, muito bem na recuperação. Só que na hora de sair, devolveu pro Cleison. Ele faz o cruzamento, tira a zaga, tira Bruno Alves de qualquer jeito. Lateral pro Corinthians, o Petros foi do céu ao inferno em um segundo, porque ele desarmou muito bem, mas entregou a bola. Nos pés do Cleisson quase se complica o São Paulo. O Rodriguinho agora meteu um chapelaço ali para cima na marcação do São Paulo. A recuperação do time tricolor. São quatro para puxar o contra-ataque. Quem sabe agora a Jusilei acelera o passe, dá o passe no ponta direita para Marcos Guilherme. Ele vai para cima, deixou um para trás. Fez o cruzamento, sacácio por baixo. Seguro e 100% para abraçar a bola. Já repor a bola, tem pressa, o jogo é acelerado. Agora Rodrigues... hein? Quer acelerar o Douglas... Chamou, já vai falar qual que foi o vacilo do juiz na opinião dele Mas vamos acompanhar só esse ataque do Corinthians Com o Emerson Sheik na ponta direita Ele abre, faz o passe no meio Chega a marcação, faz um dois Tenta achar um espaço, de novo Sheik Joga no meio, faz o passe errado, a bola passa por todo mundo Gabriel vai na dividida, a bola sobe pro São Paulo Fica valendo ali, tá valendo tudo isso Marcos Guilherme passou de passagem, roubou a bola Chega, rasgando o Maicon, a bola volta pro Corinthians Fica o pé de ganha, foi pro chão O Reinaldo vai ser agraciado com o primeiro cartão amarelo, meteu o pé o Reinaldo ali no jogador do Corinthians, acho que no Fagner, se eu não me engano, que está caído ali. O primeiro cartão do jogo para o lateral esquerdo, Reinaldo, camisa 14 do São Paulo, Douglas Van de Kock, em cartão bem aplicado. Exatamente, o cartão ali no, do Reinaldo na jogada em cima do Fagner já teve os lances piores e o juiz não marcou. E o que eu falei ali na, na, no contra-ataque do São Paulo, o Rodriguinho foi claramente empurrado por trás, ele mandou seguir. Então, o juiz, ali, por mais que queira deixar o lance correr, tem que ficar de olho. Se for falta, tem que marcar. Matheus Vital vai levantar a bola. Atenção, torcida corintiana. Quem sabe agora o timão vai para a rede para abrir o placar ainda no primeiro tempo? 36 minutos. O árbitro dá aquela bronca em todo mundo que tá se empurrando dentro da área. tá ali o Militão o Henrique, a bola vem pra área na primeira trave tira de cabeça a zaga do São Paulo, a bola volta pro Corinthians, ainda atrás o time do Timão faz o passe, o Fagner buscando ali o Rodriguinho dominou, girou pra cima do Petros, tira a marcação sai jogando, o São Paulo bate rebate, volta pro Corinthians, ainda no campo de ataque a bola aberta, tá ali com o, o Michael, o Gabriel aliás uma, o Gabriel faz o passe pro Sheik Sheik pra cima da marcação, tira o cruzamento a bola vem na área, tira de cabeça a zaga do São Paulo a bola volta ainda, o Corinthians tenta, tá valendo tá impedido, não tá valendo o jogador o jogador Corinthians está impedido, ele desistiu da jogada, sai jogando o time do São Paulo na boa, não parou o jogo, o árbitro. Portanto, o tricolor tenta ir para ataque, mas a bola já foi rebatida. Mas mesmo assim, é da sua zaga, sai jogando ali o Petros, mais atrás com o goleiro Sidão, que dá aquele famoso bico para frente para não ser apertado por ninguém. Bola dividida, vamos ver quem ganha. Bate-rebate lateral do time do Corinthians, a bola bateu por último no Liseiro. O Gabriel é quem estava ali na dividida. 37 minutos na Arena Corinthians. 0 Corinthians, 0 São Paulo. O placar vai dando tricolor. No Murumbi foi 1 a 0. Gol do Nenê. Esse gol que vai pondo o São Paulo, por enquanto, na final do Paulistão, para enfrentar o Palmeiras. Sai jogando o Gabriel. No meio de campo, o volante do Corinthians acha bem aqui na ponta direita o Fagner. Fagner faz o passe, recebe a bola o time do Corinthians mais atrás. No campeonato carioca, só passar a informação aqui, né? Semifinal do carioca, bota Flamengo e Botafogo. O Botafogo está na frente. 1 um para o Botafogo, 0 para o Flamengo, semifinal do Cariocão, do Campeonato Carioca. Lá vem Corinthians, dentro da área, tá chegando, é boa, a bola sobra para o Sheik, lá vem ele de 3 d 0 uma a bola, tira de cabeça Bruno Alves, ela é sobre a sobra redonda para o Rodriguinho. O rebote é do Fagner, na ponta direita ele vai para o chão, dividida, o que o árbitro vai matar, marcar? Ele pede falta, ele pede lateral para o Corinthians e o árbitro marca apenas. Lateral para o time do São Paulo, na disputa entre Fagner e... E Nenê ali na ponta de, de trás, ali na, na lateral direita, na sua opinião, acertou o árbitro, foi só lateral para São Paulo mesmo, Douglas? Acertou, lance normal ali, disputa com ombro, ombro a ombro ali, os dois caíram, mas lance normal, bola bateu por último no Fagner, lateral para São Paulo. Lateral do São Paulo, cobrado. Bola arremessada lá pelo Reinaldo lá para o meio de campo, a bola dividida, vai ficar ali, o Fagner chega junto, o Trelles domina, tenta o passe na ponta esquerda, a bola sai em arremesso para o Corinthians, foi muito forte a bola do, do, do Trelles. Lembrando que essa é a sétima vez que São Paulo e Corinthians se enfrentam, Corinthians e São Paulo se enfrentam na Arena Corinthians, na Arena de Taquera, o São Paulo nunca ganhou do Timão, aí nessa arena na arena na casa corintiana foram sete jogos como eu citei cinco vitórias do timão e dois empates é... hoje está empatando por enquanto está empatando mas é um empate saboroso por hora para o tricolor porque é um empate que vai o levando para a final do Paulistão está jogando pelo meio de campo ali o time do São Paulo com o Militão ele abre bem a ponta direita a bola levantada para dentro da área, tira de cabeça o Pedro Henrique, a sobra ainda do São Paulo, a bola dividida, fica no bate-rebate, explodiu ali no no Sid Clay, pegou no peito dele, tranquilo o Cássio para ficar com a sobra e sair jogando. 40 minutos aqui na Arena do Corinthians, 0 a 0, e lá vem Corinthians para campo de ataque. Para acelerar o jogo pela ponta esquerda, o Sid Clay tentou, o o Clayson ali tentou, foi desarmado pelo Militão, que Bed grita com seus companheiros quer alguém para dar o passe a ah, escapar do São Paulo é bom o lançamento foi bom lá vem o Treles saiu Cássio foi muito bem Cássio teve que sair da área dar o carrinho e salvar o Corinthians contra ataque um passe profundo em profundidade nas costas da zaga o Treles ia sair no cara a cara ele chegou a dar um toque na bola, mas o Cássio foi muito ligeiro. O Corinthians vem para ataque, vem o cruzamento, tira de cabeça para afastar o perigo. Bruno Alves, o jogo incendeia no finalzinho do primeiro tempo. Vamos acompanhar. Daqui a pouco o Douglas comenta a grande chance do São Paulo. Se o Trelli chega um pouquinho antes, foi muito bem o Cássio para salvar. Lá vem o Corinthians, Tá valendo. O time do São Paulo parou. A bola jogada para trás, pulou o Rodriguinho, sobrou para o bateu para fora. Que chance teve Emerson Sheik. A jogada começa no Fagner que não estava impedido errou a zaga do São Paulo. Ele joga para trás. O Rodriguinho fura no carrinho. Ela sobra limpa, livre para o Sheik bater. Ele pegou muito embaixo. Duas chances em seguida. Primeiro o São Paulo, depois o Corinthians pegou. Ela foi torta. Tiro de meta para o Sinão já batido, quase o Corinthians vai pro gol, Douglas. Bruno Zanholi. O jogo esquentou, esquentou bem. Vamos na ordem cronológica. São Paulo primeiro chegou ali numa, no, no jogo que esperava em 20 minutos esperando. Desde os 20, São Paulo fechadinho esperando o contra-ataque. Ele veio e o Trellis desperdiçou de uma forma que não. Pode desperdiçar, saiu cara a cara com o Cássio, bastava dar um toquezinho por cima do goleiro ou no canto que conseguiria fazer o gol. Tentou o drible, o Cássio foi mais esperto, conseguiu tomar a bola e salvar o time do Corinthians, que respondeu rapidamente ali, como eu falei, invertendo o lance, tentando agora pelo lado direito. E numa falha do Rodriguinho que furou, ela sobrou limpa para o Emerson, que poderia ter dominado para caprichar um pouquinho mais. Preferiu bater de esquerda, de primeira, e jogou por cima do gol. O jogo esquentou. É esse o jogo que a gente espera ver. O Corinthians atacando, pressionando, e o São Paulo esperando os contra-ataques, mas buscando o contra-ataque com força, com vontade, para ameaçar o time do Corinthians, como fez pouco tempo atrás com o são Paulo ali teve uma falta para cobrar no seu campo de defesa, o Sidão jogou a bola para frente, o Corinthians já recupera e tem falta ali no meio de campo, falta sofrida pelo Rodriguinho. 42 minutos e meio, o jogo deu uma boa esquentada, duas grandes chances, uma para cada lado. Emerson Sheik domina na ponta direita, ele chama a marcação, procura alguém, chega ali o Fagner, mais atrás com o Gabriel Gabriel no Michael, a linha de primeiro de, de volantes vai tocando bola do time do Corinthians. Sid Clay, o Sid Clay deixa a bola com o Clayson, tomou o rapa, foi para o chão. O árbitro marca a falta do Militão em cima do Cleison e vai ser também agraciado o lateral direito do São Paulo. Militão, cartão amarelo para ele. Os dois laterais do São Paulo estão amarelados, são os dois cartões Mostrados pelo Vinícius Gonçalves Dias Araújo. Nesse primeiro tempo, falta para o Corinthians. Está um pouco longe da área, mas com força dá para lançar. Os zagueirões estão subindo. O Pedro Henrique já está lá. Vai vir bola na área do Sinão. O São Paulo agora é a vez do São Paulo fazer aquela primeira linha, a famosa linha burra. Bem, bola na área, o toque de cabeça. Tira de cabeça o Treles. A bola volta para o Corinthians. Está de longe. O Gabriel bateu, aí tentou surpreender. Isolou, pegou muito mal. O Cássio fica reclamando falando que ele podia ter posto a bola no chão, pensado um pouco mais, deu a bola de graça em tiro de meta para o bater. E o pessoal aqui, você participando sempre com a gente, pessoal de Monte Santo de Minas realmente ligado, o pessoal aqui ligado na transmissão da Goi Rock, novamente nós mandamos um abraço para todo mundo, que agora está todo mundo ouvindo lá e curtindo. E o São Paulo vem para ataque com o Neném, foi para o chão, pediu a falta, o árbitro mandou seguir, eles fazem o passo mais atrás, recolhe ali o, o time do São Paulo com o Lisieiro. Bola no Nenê, pro Liseiro. Fez a boa tabela, tem espaço para bater. Ele invadiu a área, deu dois livres Lá vem o time do São Paulo, a bola para trás, a chance tira, zaga do Corinthians. Voltou pro São Paulo, bateu. Cássio! Cássio salva o Corinthians. O um cruzamento ficou no bate-rebate. O Gabriel errou, ela sobrou pro Militão, encheu o pé espalma. Cássio, a zaga rasga é lateral. Vem mais bola na área, vem pressão agora do São Paulo, a bola nada, tira de cabeça o Henrique, lateral, bola pro tricolor. 44 e 45. Quase já os 45. Que defesa do Cássio, uma bomba em cima dele. Tava ligeiro. Vem aí no São Paulo, o Militão vai fazer o arremesso de lateral para dentro da área. Lançou. O Nenê é quem sobe, fez o desvio, a bola tá viva. Tira a Fagner do jeito que dá. Ela fica tranquila com a zaga do São Paulo para recomeçar tudo lá atrás. Com o Sidão teremos dois minutos, chegamos aos 45, vamos as, ao, até os 47 deste primeiro tempo na Arena Corinthians. Sidão na de bico, Henrique fica com ela, faz o passe no Maicon, consegue abrir na ponta esquerda, buscando ali o Rodriguinho, abriu o Rodriguinho, foi para cima na marcação, fez o drible, outra jogada boa, jogada do Rodriguinho, fez o passe para dentro da área nas costas do Matheus Vital, sai jogando o time do São Paulo com o Nenê. Nenê faz o passe no meio, sai jogando o Jusilei para acelerar pela, pelo meio de campo. Ele abre a bola aqui na ponta esquerda para o Trelles. Trelles. no cara a cara, no mano a mano com o Pedro Henrique. Por baixo, O Pedro Henrique, carrinho na bola para levantar a torcida e jogar ela junto com o time lateral. Bola para o São Paulo. Já já o Douglas vai analisar o primeiro tempo. Deixa só o árbitro encerrar. Ele vai também analisar a grande defesa do Cássio. Teve a chance ali, o militão, de encher o pé. Mais um minutinho de bola rolando nesse primeiro tempo. Aqui na Arena Corinthians. Reinaldo faz o passe pro Nenê, vai tentar tirar o cruzamento, foi pro chão, pediu a falta, o árbitro manda ele levantar. Segue o jogo na marcado, fica revoltado o Nenê. Sai jogando Pedro Henrique, dá de bico para frente. A bola fica com a zaga do São Paulo de novo. Esses bicos que o Corinthians tem dado para frente não tem resultado muito, ela sempre tá morrendo na zaga do tricolor. Marcos Guilherme pela ponta direita, faz o recolhe a bola, para, olha, busca alguém, joga mais atrás. Com o Jusilei. Jusilei vai pro o chão, pediu a falta, pediu o rapo. O árbitro manda o seguinte, então chega e recupera para puxar o contra-ataque. Quem sabe agora? Lá vem o Maicon. O Camisa 8 faz o passe de novo nas costas do Vital. O Corinthians não soube de novo aproveitar a chance com o Matheus Vital na recuperação do São Paulo. O Maicon fez a falta. O árbitro já vai olhando o relógio. Vamos nos encaminhando aos 47. Vai acabar, vai morrer por ali mesmo este primeiro tempo na Arena Corinthians. Nós vamos revendo aqui. O lance, a falta realmente aconteceu lá atrás, falta do Maicon, o São Paulo sai jogando e o árbitro encerra o primeiro tempo na Arena Corinthians em São Paulo. Corinthians 0, São Paulo também zero na soma dos placares, um para o Tricolor, zero para o Timão, vai dando São Paulo, São Paulo vai se encaminhando à final, mas ainda tem todo o segundo tempo para curtir na Goi para começar esse intervalo, a análise do primeiro tempo é de Douglas Vandecoe, quem Douglas teve aquele lance, a grande defesa do Cássio. E é a sua opinião sobre este primeiro tempo de Corinthians 0, São Paulo 0. Um lance muito bem trabalhado pelo time do São Paulo ali que chegou pelo lado esquerdo, na hora do cruzamento a zaga do Corinthians bateu cabeça. E ali o Militão chegou, bateu com gosto, encheu o pé. Só que ele encheu o pé ali, por mais que o Cássio tenha ido bem na bola. A bola foi em cima do goleiro corintiano. Teve mérito em jogar ela para o lado, não espalmar para o meio. Que ela veio realmente com muita força. E o Cássio conseguiu espalmar jogando para lateral. O São Paulo perdeu uma grande oportunidade. Agora, em relação ao primeiro tempo, um jogo bastante disputado. São Paulo surpreendeu no início, sufocando o time do Corinthians, jogando no campo ofensivo. A gente que esperava o São Paulo recuado, fez diferente, foi para cima. O Corinthians não conseguia sair, mas o São Paulo também não conseguiu aproveitar. Por mais que pressionasse, o Corinthians não teve, de fato, nenhuma chance clara de gol nos primeiros 20 minutos. Depois desse primeiro 20 minutos, o time recuou, o Corinthians saiu um pouco mais, principalmente pelo seu lado esquerdo com o Cleison, que conseguiu algumas jogadas até o São Paulo Perceber ali a sua fragilidade na marcação e redobrar em cima do Cleison, uma vez que o Corinthians não tem aquele centroavante de área, o Arboleda poderia sair como fez e redobrar essa marcação ali junto com o Militão, dificultando o trabalho corintiano. O São Paulo tentou ali explorar os contra-ataques, conseguiu um com o Treles, que perdeu um gol incrível um gol que um centroavante. Passa o jogo todo querendo a bola para ter de cara com o goleiro, ele teve essa bola em vez de finalizar. Ele tentou o drible e o Cássio foi muito feliz cortando no pé do centroavante do São Paulo. O Corinthians teve a chance da resposta com, com o Sheik, que não foi feliz na sua finalização. Poderia ter dominado, ajeitado melhor o corpo para bater para o gol, preferiu bater de primeira, de esquerda, que não é boa, jogou por cima. O São Paulo, depois no finalzinho, ainda tentou mas ali como a gente já analisou o caso foi bem na bola uma bola que foi em cima dele por mais que tenha vindo com força um jogo bastante disputado principalmente na parte técnica das duas equipes que parece ter se estudado bastante o Aguirre por sua vez trabalhou bastante esse time do São Paulo sufocando o time do Corinthians como fez no primeiro tempo não conseguindo o gol recuou e o time do Corinthians teve que propor o jogo quando teve que propor, a gente já viu a dificuldade. O time tem realmente essa dificuldade. Apenas a jogada que demonstrou com o Cleice, quando o São Paulo marcou, não soube o que fazer. Então, o cara ele tem que pensar numa estratégia melhor ali para poder furar esse bloqueio do São Paulo, já que o Corinthians, precisando de ganhar, só teve uma chance de gol. Então, agora o São Paulo, como a gente pensou no primeiro tempo, deve com certeza. Jogar mais para trás, esperar esse contra-ataque como foi aí nessa reta final de primeiro tempo, já que joga pelo empate, esperando um contra-ataque, fazendo um gol dificulta ainda mais a vida do Corinthians. O Corinthians não vai ter outro jeito, cara, ele vai ter que mexer, jogar o seu time para frente, frente e tentar furar esse bloqueio de São Paulo que até agora foi muito bem. O Corinthians de fato só teve uma grande oportunidade de gol. Muito bem, análise do Douglas. Vandecool, quem nesse primeiro tempo de Corinthians 0, São Paulo 0, é, na arena do Corinthians em Itaquera. Eu vou passar a bola aqui para comandar o intervalo aqui na Goi Rock, o meu amigo Rodrigo Tonhato. Já já eu volto. Voltamos, estaremos juntos no segundo tempo. Rodrigo Tonhato, o intervalo é seu. Você que toca a bola agora. Muito obrigado para o Bruno Zanholo. Acomodando aqui o primeiro tempo de por enquanto, Corinthians 0, São Paulo 0. Resultado que garante o São Paulo para enfrentar o Palmeiras a partir de sábado pelo título paulista. Antes de a gente passar aqui um pouco mais sobre a partida, conversar com o Douglas. Então, só passando os resultados em andamento pelo Brasil: não são muitos jogos. Campeonato Carioca, semifinal. O Botafogo vai vencendo o Flamengo no estádio do Maracanã. Então, Botafogo 1, um, Flamengo 0. Falaram que o time titular do Flamengo não perdia, né? Está perdendo o Botafogo. Campeonato Gaúcho, o Grêmio já entrou praticamente classificado e mesmo assim vai vencendo a Avenida por 1 a 0. Gol do Arthur. Campeonato Catarinense, dois jogos no um intervalo: Chapecoense 3, Fegrense 1. O jogo que vai ser a decisão da competição. E a vai 0, Brusque 0. Campeonato Goiano, intervalo: Goiás 1-1 também para o Anapolina. São 10 horas e 40 minutos pelo horário de Brasília. Lembrando aqui é a nossa agenda da semana na Gwen Rock. Amanhã tem rodada dupla de handball a partir das 7 da noite. Primeiro o Super Paulistão feminino, o Super Paulistão masculino com Pinheiros e São Carlos. Na sequência tem o Super Paulistão masculino com Pinheiros enfrentando o time que? do Santo André. Né? Que beleza. Ah, na sexta-feira, a gente tem a Série A2 do Campeonato Paulista, direto da Arena Barueri com Oeste e São Bernardo. Sábado, a gente vai dar um jeito, mas a gente faz o primeiro jogo da final do Campeonato Paulista. Palmeiras espera por São Paulo, o Corinthians, por enquanto é o tricolor. E no domingo, rodada dupla, futebol feminino, 10 e meia, Português e Centro Olímpico, às 3 da tarde, tem Corinthians e São José. E na segunda-feira tem vôlei, tem o quarto jogo da semifinal da Superliga Feminina, jogo entre o Vôlei Nestlé e o Dentil. pré clube. A série está empatada por 1 a 1 Vamos chamar de novo o Douglas Vandecocken, porque o clima está. Tenso em Itaquera, os dois times jogando em alta velocidade. Muita briga, muita discussão. Clássico é clássico. A gente está com um pequeno problema aqui com o Douglas, daqui a pouco. Ele aparece. Oi, Rodrigo, tá me escutando agora? Agora, agora tudo ok. Douglas? É, o Douglas aqui de novo não está escutando aqui o nosso retorno. Mas é isso então, clima tenso em Itaquera. 0 a 0 é o marcador de momento na Arena Corinthians. Então, vamos se passar aqui os resultados que servem para os times. Pelo lado do Corinthians, o Corinthians precisa vencer por dois gols de diferença para. dois gols ou mais de diferença, obviamente, para avançar a final e enfrentar o Palmeiras. Já o São Paulo joga por empate ou por vitória, que garante carimbo o passaporte para a decisão. Se o Corinthians vencer por um gol, teremos pênaltis, como já aconteceu ontem na classificação palmeirense, vencendo o Santos no estádio do Paquembu. Né? Posso perder por 2 a 1 no jogo, no tempo normal. Então vencendo por 5 a 3 na decisão. Por pênaltis! Por enquanto, o São Paulo vai sabendo neutralizar o Corinthians. O Corinthians que roda a bola de um lado para o outro, mas não consegue ameaçar com perigo o gol defendido. Pelo Cidão, Clima Tem sugere esperado isso. Talvez não tanta discussão no início da partida. Expectativa mais para o final, se um time estivesse vencendo, o outro entrar pressionado. Sempre lembrando: o São Paulo, quando venceu o Corinthians domingo, quebrou um tabu de sete anos sem vencer o Corinthians em mata-mata. É né? um longo tempo que o São Paulo tem essa pressão. né Muito se fala aqui, pelo menos no estado de São Paulo, que o. São Paulo já entra pressionado, entra psicologicamente abatido contra o Corinthians. Fato é que ontem, por exemplo, o Santos não perdia, não era eliminado pelo Palmeiras desde 1999. E foi, o Verdão conseguiu quebrar esse tabu. Algo parecido também, o São Paulo não consegue eliminar o Corinthians, não só em Paulista, em mata-mata, desde o Paulista de 2000. Que a gente até lembra, foi o ano que o Corinthians é, jogou mais ou menos, porque estava pensando... É na, na semifinal da Libertadores contra o Palmeiras, né? Porque foi na mesma época, então foram jogos quarta e domingo, quarta e domingo. Na ocasião, São Paulo conseguiu vencer. Então, se a gente for puxar mais para trás ainda, são 18 confrontos de mata-mata. O Corinthians venceu 15 vezes, o São Paulo, mas dessa vez o Tricolor vai levando vantagem até o momento. E você, ouvinte, pode dar o seu pitaco? Participar da transmissão através do WhatsApp. Anote o número da Going Rock É o 11 979 99 8778. 11, prefixo de São Paulo, 979998778 Pelas redes sociais, Facebook, Twitter, arroba GoiRock. Instagram, arroba Rádio GoiRock. E também pelo aplicativo por mensagem de texto ou mensagem de áudio. A gente vai colocar aqui o Douglas de volta na conversa. Até para ele comentar um pouco das semifinais no Rio de Janeiro. Flamengo que entrou como grande favorito. Não, não é o que vai acontecendo até aqui. Vai perdendo para o Botafogo. Botafogo valente do Alberto Valentim. Douglas, surpreende essa derrota parcial do Flamengo no Maracanã? Douglas está na escuta. Botafogo um tanto quanto cabisbaixa. Depois da, da derrota sofrida para o Fluminense no último domingo, os torcedores praticamente jogaram a toalha ali. A gente vê até poucos torcedores no jogo de hoje. E realmente, o time surpreende. O Alberto Valentim parece que soube trabalhar muito bem emocional dos jogadores. E pelo que eu andei, andei lendo aqui nas redes sociais, parece que o Botafogo. Até chegou a ameaçar o Flamengo antes mesmo de fazer o gol. Então, realmente, o resultado surpreende, até pela, pelo investimento do Flamengo. Né? Se a gente pegar para comparar o investimento do Flamengo com o Botafogo, o investimento é quase três vezes maior em relação ao clube rubro-negro. Então, a gente pode dizer que o Flamengo teria praticamente obrigação de passar a final. E, realmente, se for desclassificado, olha, a gente pode dizer aquele velho chavão vai ser crise na Gávea. E amanhã tem Fluminense Vasco. Tem um favorito para a outra semifinal? Ou um confronto mais equilibrado? Olha, se o Fluminense jogar o que jogou contra o Flamengo e contra o Botafogo, o Fluminense tem um grande favoritismo até por jogar pelo empate. Mas ali eu, eu gosto muito do trabalho do Zé Ricardo. Para mim, da, dessa nova geração, é o melhor treinador. Sabe trabalhar muito bem com o elenco que tem nas mãos. E pode surpreender o time do Abel Braga. Mas se for para apontar um favorito apontaria o Fluminense pelo futebol que jogou nas duas semifinais, na, na semifinal e na final da, da Taça Rio, e por ter a vantagem do empate. A Vantagem do empate num clássico é uma coisa muito grande. Então, se fosse para apontar um favorito, apontaria o Fluminense. Mas eu acho que, que como no jogo de hoje, eu acho que a decisão está em aberto. Então, é a opinião do Douglas que o Douglas que era para passar as informações de Flamengo Botafogo, né? Mas. Pela chuva que caiu temporal aqui na cidade de São Paulo, a gente teve alguns imprevistos. Então, o Douglas está comentando aqui a partida ao lado do Bruno Zanholo. Então, na lata, Douglas, quem enfrenta o Palmeiras na final, o Corinthians ou São Paulo? São Paulo. Ô oh, louco, ô oh, louco. Acho que o Douglas é a primeira pessoa que não é um torcedor de São Paulo. Acho que bobear, nem os torcedores de São Paulo acreditam ou acreditavam né, antes do começo da semifinal Olha, Rodrigo, eu explico o meu palpite não só pelo primeiro tempo. Eu já acreditava no São Paulo antes mesmo da bola rolar, porque eu vejo um, um, um Aguirre sabendo trabalhar muito bem o esquema tático do seu time. E surpreendeu com a gente já vem tacando aí durante o primeiro tempo no intervalo. O Aguirre conseguiu botar um time correndo bastante e sabendo até explorar o sufocar o time do Corinthians, que é uma coisa que a gente não esperava. O Aguirre conseguiu fazer, parece que os seus jogadores entenderam o que o técnico queria passar. A gente já teve aí o Mano Menezes aqui no Flamengo pedindo demissão porque os jogadores não conseguiram entender o que ele queria passar, e é o que eu tive a sensação do Dorival Júnior no São Paulo. Parecia que ele tentava alguma coisa e os jogadores não faziam o que ele pedia em campo. E parece que isso não está acontecendo com a Guerre Parece que o que o treinador pede, os jogadores fazem dentro de campo. Então a gente viu isso no primeiro tempo. O São Paulo sufocou o Corinthians nos primeiros 20 minutos, depois recuou estrategicamente, até também por um sinal de cansaço, explorou seus contra-ataques, teve o o mas muito bem a gente teve um pequeno problema aqui com o áudio do Douglas, mas eu só colocaria um tempero em algo. Será que foi o São Paulo que sufocou o Corinthians que não soube sair jogando? O Corinthians que foi afobado também. O Corinthians é isso aí. É o que Desde o jogo Isso é grande jogo jogo porque não tem um difícil? Você dava a bola no jogo que ele faria como fez um gol, dois gols por jogo. Então hoje o Corinthians não tem esse jogador que é aquele que pode decidir uma partida com uma bola. Então foi o grande problema que a gente via no Corinthians e o que está se refletindo. O Corinthians tendo que propor o jogo. Quando o Corinthians teve que propor o jogo, o jogo deu uma caída de ritmo. Só melhorou quando o São Paulo conseguiu encaixar seus contra-ataques e deu até um certo espaço para o Corinthians trabalhar um pouquinho mais também. Fora isso, se o São Paulo se recuar, souber jogar atrás defensivo, tocando a bola, eu acho que fica muito difícil do Corinthians ganhar o jogo. O cara, ele vai ter que tirar ali uma carta da manga para poder surpreender esse time do São Paulo e mudar a cara do jogo. Porque com o cenário que está, vai ser muito difícil do Corinthians jogar, principalmente, como você falou, pela. Falta de inspiração do time do Corinthians. A gente sabe, quando tem que propor o jogo, realmente está demonstrando hoje que vai ficar muito difícil de conseguir ganhar uma partida. Então eu devolvo a bola para o Bruno Zaiolo, porque vai começar daqui a pouco Corinthians e São Paulo, 0x0 em Itaqueira. Muito obrigado, Rodrigo Tonhato. Os times já estão de volta para o gramado aqui do, da Arena do Corinthians. É, nós temos alguns números, é, estatísticas né, deste primeiro tempo para passar. A posse de bola, Corinthians teve 68% de posse contra 32% do São Paulo. Veja aí o número: cinco finalizações do Corinthians contra 3 do tricolor. Duas chances reais de gol para o Timão, uma para o tricolor. 11 bolas alçadas na área pelo Corinthians, 4 pelo São Paulo, 2 escanteios para cada lado. 5 faltas cometeu o Corinthians, 8 cometeu o São Paulo. 179 passes certos o Timão, 56 o Tricolor. Passes errados 16 a 17. 2 impedimentos do Corinthians, nenhum impedimento marcado pelo lado de ataque do São Paulo. A bola está rolando! Volta a valer a emoção do futebol aqui na Goi Rock. São os últimos 45 minutos de Campeonato Paulista. Ou para Corinthians ou para São Paulo. Alguém dá tchau hoje, alguém pega o Palmeiras a partir de sábado para jogar a final do Paulistão 2018. O Corinthians vai aí trocando passes. Se alguma substituição é, tiver acontecido, o Douglas vai me ajudar aqui a passar para vocês. Pelo que eu tô vendo aqui, ninguém mudou ainda. Corinthians no campo de ataque. Bola virada aqui na ponta esquerda para o domínio do Sid Clay. Ele olha, vai tentar tirar o cruzamento. A marcação tá em cima dele. Sid Clay começa um pouco mais atrás. Joga a bola para o Matheus Vital. De perna direita, ele busca espaço. Foi, tomaram. Passou o ladrão. Roubou a bola. neném faz o passe. Está jogando Petros. Perdeu a bola. É a vez do Corinthians dar o ladrão. Fica no pé de ganha. Jusilei tenta arrumar a casa e consegue arrumar com a arboleda. Que de bico dá um famoso chutão para frente. Para tentar se livrar. São os primeiros movimentos o primeiro minuto desse segundo tempo lá vem Cleison de perna esquerda tentou tirar o cruzamento chega a zaga afasta rasga do jeito que deu chegou ali o Sidney Clay no carrinho tiro de meta para o tricolor para o Sidão bater Douglas esses números aí do primeiro tempo chamam atenção né principalmente a quantidade de passes é, certos né que o São Paulo e o Corinthians deu 179 contra 56 é, do São Paulo 68% de posse de bola contra 32, né? É, com certeza. Em relação à posse de bola, já era o esperado né? O Corinthians com mais com mais a bola no pé, tendo que trabalhar a bola e tendo que tocar mais a bola. Já o São Paulo deixa essa bola com o Corinthians, então é normal o Corinthians ter uma posse maior do que o São Paulo. Agora realmente, o número de passes surpreende, até porque a gente esperava um Corinthians brigando um pouco mais. E vem Corinthians pro campo de ataque, bola na ponta esquerda com o Cleison. Ele chamou o militão para direita para pro cruzamento. O Petros por baixo, chega na primeira, chega na segunda, recupera o Cleison. A briga é boa, no, na, quase na bandeirinha de escanteio. O Petros bateu por ela. É, bateu nela por último, aliás. Escanteio pro Corinthians com 2 minutos e 15. Segundo tempo, 0 a 0 o Corinthians precisa de pelo menos um gol para levar o jogo para os pênaltis de dois de diferença, para classificar, para pegar o Palmeiras, o São Paulo vai se classificando com esse 0 a 0 vai vir bola na área, Matheus Vital, 22, é quem vai levantar, vem a bola cobrada no meio da área, tira de cabeça ali o Arboleda, a bola volta pro Emerson Sheik, lá na ponta direita, ele vai tentar tirar outro cruzamento, pega na marcação, sai em lateral, bateu no Nenê, Tiro, é, lateral aliás, para o time do Corinthians, pela ponta direita do campo de ataque, vamos chegando já aos três desse segundo tempo. O Sheik deixa a bola ali para trás, quem chega ali na batida é o Fagner, ele joga com o Gabriel, devolve no Fagner para tentar tirar o cruzamento, vem a bola para área, vai do outro lado para Matheus Vital, passa por todo mundo, pegou na marcação do São Paulo, lateral agora do lado esquerdo pro o Corinthians, o Corinthians vai atravessando na bola aérea, Matheus Vital... Faz o passe mais atrás. A bola é boa. Cid Clay, de perna direita, ele faz o passe. Joga no Rodriguinho, no meio. Busca o lance. Tenta o passe no Michael. Michael domina, chega. Faz o passe mais atrás pro Matheus Vital. Devolve no Rodriguinho. Vai buscando espaço do time do Corinthians. Chega bem a marcação. O Rodriguinho meteu a mão na cara do Petrus. E toma cartão amarelo. o Petrus vai pro chão. Fica rolando ali de dor. Tomou um tapa na cara. Cartão amarelo para o Rodriguinho. Douglas Van de em Cartão bem mostrado. Bom, com certeza cartão muito bem mostrado o Rodriguinho ali em vez de proteger a, a bola ali ele vai com a mão um pouco acima acerta realmente o rosto do do Petros não precisava isso tudo que o jogador são paulino fez mas realmente acertou e só para a primeira análise ali no começo do jogo o Corinthians parece repetir os mesmos erros do primeiro tempo buscando cruzamento na área Facilitando a zaga do São Paulo. O Corinthians tem que tentar trabalhar essa bola, rodar mais a bola para achar um espaço com a bola no chão. Pelo alto vai facilitar o jogo do São Paulo. Sai jogando a falta cobrada lá pelo Sidão. Bola no meio de campo, mais uma falta marcada. Agora foi falta. É, se eu não me engano, foi ali o Sid Clay que chegou, talvez derrubou o Petros. Cleison no Nenê? Foi o Cleison? Foi o Cleison que chegou. É o Nenê e o Petrus tem a chuteira da mesma cor, eles confundem bastante aqui na hora Isso de narrar. Clay, Clay, o Sid Clay, é, perdão. Foi o Cid Clay. O Cid Clay fez a falta no Nenê. Falta ali já na intermediária do campo de ataque do Corinthians, chegando quase aos cinco minutos. Sai jogando o Nenê para o Petros. Petros devolve no Nenê. Ele tem espaço para bater, tem espaço para chutar para o gol! Para fora! O Cássio sai pagando geral para marcação, porque o Nenê bateu a falta, fez um dois, caminhou com a bola, olhou, escolheu o que ia fazer, encheu o pé de esquerda. Ela passou muito perto da trave esquerda, deu uma beliscadinha na trave esquerda do Cássio e saiu, bobeou a marcação do Corinthians. Quase que o São Paulo vai pro o gol, Douglas. Olha, bobeou e bobeou muito, Bruno, porque o São Paulo teve todo o espaço do mundo, um grande, uma grande liberdade para o Nenê, que pensou muito bem no que ia fazer e acertou um chute de muita felicidade. Só não foi mais feliz porque ela saiu um pouquinho ali, como você falou, triscando a trave do Cássio. Se ela vá um pouquinho mais para dentro, o goleiro corintiano não chegava, não. Então, como a gente tem falado, o Corinthians tem que apertar essa marcação, porque se tomar um gol. Aí, meu parceiro, a vaca vai pro brejo de vez já. Tá difícil para fazer um, imagine dois. Foi muito boa a chance ali realmente do São Paulo para assustar a Arena do Corinthians. E O Corinthians vem para ataque com o Fagner para cima na marcação. Tira o cruzamento, afasta do jeito que deu ali o Bruno Alves de perna esquerda deu de bico o zagueiro do, do São Paulo, ela sai em lateral para o Corinthians. Lembrando sempre que você faz a transmissão aqui de São Paulo e Cori de Corinthians São Paulo com a gente através das nossas redes sociais. Já já a gente manda abraço, beijo pra quem tá assistindo. Quem tá assistindo, não, né? Quem tá ouvindo o jogo com a gente. Corinthians vem no cruzamento, a bola por baixo. Tira de novo o Bruno Alves, rasga do jeito que deu a marcação. Bola no meio de campo é do Corinthians. Sai jogando o Pedro Henrique. Ele deixa com o Michael, o Gabriel. O Gabriel joga no outro lado com o Henrique, o zagueiro. É, do Corinthians com o Sid Clay, Sid Clay acha o Emerson, shake, bola lançada, subiu a bandeira, o shake estava impedido, o primeiro impedimento do Corinthians no jogo com 6 minutos e 40. deste segundo tempo 0x0 na Arena do Timão, o torcedor vai cantando, vai tentando empurrar, mas algumas feições já mais preocupadas. O relógio começa a ser até o mais inimigo, mais adversário do que o próprio São Paulo, porque o tempo vai passando, esse 0 a 0 vai encaminhando o São Paulo para a final do Paulistão. Jusilei com a bola, é no meio de campo. Bruno acho que vem dobro. Bola o Douglas, desculpa, eu não consigo entender. Repete Douglas, por favor? Eu acho essa preocupação, acho que vem dobro, vem pelo que o São Paulo está jogando, que está muito bem, e pelo que o Corinthians não vem jogando. O Corinthians vem tentando chuveirinho na área. O Emerson Sheik. O Emerson Sheik não é bom de cabeça. Nunca o Corinthians insiste muito nessa jogada de chuveirinho. Às vezes o... Acho que a gente teve um pequeno problema aqui com o áudio do Douglas. A gente vai já tentar arrumar. Porque o Corinthians está no campo de ataque. Enquanto isso, tem falta para bater. Falta do Jusilei em cima do... Ali do Rodriguinho. Falta para o time do Corinthians bater na intermediária. Tem uma boa chance... Para jogar a bola para dentro da área, vai ser perigosa a chegada do Corinthians aos oito minutos desse segundo tempo. Vai vir bola para área do Sidão. O Fagner vai chegando, já vai olhando ele quem vai levantar essa bola na área. A chance do Corinthians pode ser muito boa. É a oitava falta cometida pelo São Paulo. O Corinthians também já cometeu oito. Fagner levanta a bola, vem na área. Sidão sai de soco nela para afastar. A bola volta ainda com o Fagner. Ele tenta dividida, fica no chão, na briga com o Marcos Guilherme, consegue recuperar o Fagner. Faz o passe mais à frente. Quem chega lá é o Cleison. O camisa 25 vai para cima da marcação. Para, pensa. Faz o cruzamento de perna esquerda. Tira a zaga de cabeça. Tirou, mergulhou ali. O Jussilei. Camisa número 8. Lateral para o time do Corinthians no campo de ataque. Já batido. Vem bola na área, o toque de cabeça. Arboleira deu o primeiro corte. A bola ainda volta. O Sid Clay domina ela com a perna esquerda Camisa 16, rola mais para trás, Gabriel, o Maicon tenta o chute, ela explode, vai sobrar o Gabriel, faz um passe mais atrás do Corinthians, roubara de bola do São Paulo, fica o pé de ganha, consegue se recuperar o Maicon, sai jogando o Corinthians, ia sair um bom contra-ataque do time do São Paulo, foi ligeiro o volante do Timão para recuperar a bola, bola com o Matheus Vital. Nove minutos desse segundo tempo na arena Corinthians 0 a 0. Lá vem o Corinthians. A bola é do Cleisson. Cleisson domina. Olha, tem espaço para bater pro gol. Arriscou e ela passa muito perto. Agora foi a vez do Sidão voar. nela, não acha nada. Tiro de meta bateu bem pro gol. Cleisson Douglas bateu bem. É a jogada que o Corinthians tem que fazer não pode se limitar apenas em chuveirinho para a área, tem que tentar a jogada individual, tem que levar perigo ao gol do, do Sidão para chamar a torcida para o jogo e tentar chegar o placar que precisa para levar pelo menos para os pênaltis. Chegou batendo, perna direita, ele limpou e bateu de perna direita, ela saiu no canto direito ali do Sidão. Tiro de meta... Para o time do São Paulo bater tiro de meta já cobrado pelo Sidão. Ele bateu o tiro de meta e sentiu a coxa ali, é, foi para o chão de novo. Ele já tinha sentido no salto que ele deu no chute do Cleison. agora está reclamando de novo de dor. Ele até parece estar tá ali com uma, uma cocheira ali, alguma coisa segurando é, ali embaixo da perna, até aquela bermuda é, térmica. O Gian, querendo ou não, está no aquecimento, o goleiro reserva do tricolor. É, vamos então registrar mais alguma participação Vamos ver aqui Pessoal lá de Minas Gerais Do bairro da Lagoa Tá ligado aqui também Pessoal de Minas em peso Escutando o São Paulo e Corinthians Corinthians e São Paulo A Karina também ligada na transmissão aqui da Goi Rock Torcendo pro Tricolor Falando que o Tricolor é quem vai pegar o Verdão Por enquanto é o que tá acontecendo Aos 10 minutos deste segundo tempo no, Na Arena do Corinthians Douglas, o, o seu comentário para essa primeira parte aí desse segundo tempo? Olha, o, o Bruno foi como eu falei: o Corinthians até agora tá, tá repetindo os mesmos erros que repetiu no primeiro tempo, insistindo em chuveirinho para área, facilitando o trabalho do time do São Paulo, que tá surpreendendo, jogando muito bem, explorando bastante ali o toque de bola, chegando com perigo com o Nenê. E se o Corinthians não abrir o olho. O São Paulo vai se aproveitar e pode até abrir o placar, porque realmente o Corinthians está muito abaixo, mas o São Paulo também faz uma partida muito boa. Então acho que o Carilli já pode começar a olhar para o seu banco pensar até no Marquinhos de Gabriel aí para tentar um passe um pouco melhor nesse seu meio de campo. Vem Corinthians para o campo de ataque com o Fagner na ponta direita. Os técnicos ainda não mexeram. Tem os, dois, os dois treinadores têm suas três opções ainda. É, para mexer, para fazer aí nesse segundo tempo. O Corinthians vai trocando passes aqui no meio de campo. Já subiu o time inteiro. O Henrique, zagueirão, tá aqui na intermediária do campo de ataque. Ele joga com o Sid Clay. Sid Clay busca o Michael. Michael devolve pro Gabriel, faz um dois. Aí de novo o Gabriel. Na verdade, não, é o Cleison. O Cleison veio buscar a bola, não era o Gabriel. Ele tentou o passe na infiltração. Chega rasgando é a zaga do São Paulo. O, o Jusilei e o Militão ali vão meio que batendo cabeça. Conseguiu chegar o Reinaldo para resolver a parada. E é ele quem vai tentar puxar o contra-ataque. Não tá valendo nada. O árbitro está. Parando o jogo, marcando um toque de mão ali na tentativa de arrancada do São Paulo. O Corinthians tem pressa na batida. Sai jogando é, e a pressa às vezes. É inimiga da perfeição, saiu jogando mal. Tem jogador do São Paulo no chão. A zaga põe a bola de lado. E é o Nenê, né? O Nenê está sentindo ali. Parece que um problema na. Talvez na panturrilha ou na canela. Na dividida de... com o Gabriel ali, o Gabriel caiu em cima do, do tornozelo do Nenê. É, a gente vai acompanhando aqui. É realmente o Gabriel, ele pisa sem querer, sem nenhuma falta ou maldade. No nenê, fica caído. Portanto, o nenê, o doutor Sanches já está ali jogando aquela água gelada, aquela água milagrosa. Os jogadores do Corinthians vão fazendo pressão enquanto isso em cima do juiz, do Vinícius Gonçalves Dias Araújo, porque o tempo está passando. É aquela. aquela famosa frase que, que a gente já até falou o tempo passa a ser também adversário e inimigo do Corinthians é, o Henrique estava ali conversando com o árbitro a bola vai ser reposta o Corinthians é, vai devolver a bola no fair play o Gabriel joga a bola pela linha lateral que foi aonde o São Paulo devolveu é, colocou a bola para fora para o atendimento primeiramente lateral para o time do São Paulo Reinaldo lança a bola lá para frente, faz o toque de cabeça, afasta do jeito que deu ali o Pedro Henrique. Lateral para o time do tricolorno já no campo de ataque. O Nenê já tá de volta ao campo, dando aquela pisada mais forte para ver como está o tornozelo. Mas está meio manquitolando ainda o camisa 7. O autor do gol lá no primeiro jogo, o, o gol que por enquanto é o gol da classificação. Por enquanto, Palmeiras e São Paulo. São Paulo e Palmeiras é, vão fazendo a final. Do Paulistão, mas ainda tem jogo. Pelo menos meia hora de tempo regulamentar aqui na Arena Corinthians. O Corinthians precisa de um gol para levar para pênalti, dois para classificar. O São Paulo vai jogando com esse empate, vai se classificando. tá no campo de ataque, tem uma lateral ali para bater o neném. Agora ele deixa é, para o companheiro. 14 minutos desse segundo tempo. Ninguém mexeu. O Carilli vai ali mexe, é, conversando com o seu auxiliar. A mesma coisa o Aguirre. Vem bola na área do Corinthians. A bola atravessa, sobra lá do outro lado para o Jusilei, que bate de primeira. Tentou ali um chute mas de efeito, o Juscelia ainda conseguiu arrancar o escanteio porque ela bateu por último no Sid Clay. No chute do Jucilei ela realmente pega na coxa do lateral esquerdo do Corinthians e sai em escanteio, portanto, para o Tricolor bater com quase 15, quase 15 minutos. Vai chover a bola na área, o Cássio conversa, tem o um empurra-empurra, Arboleda, o Trellis, o Clayson... O Henrique vai, aquele empurra, empurra. O Maicon também tá por ali. Vai vir bola na área. O Henrique e o Arboleda vão se empurrando, mas parece mais MMA do que outra coisa. Olha lá, mão no peito de um, mão no peito do outro. A bola jogada na área de cabeça, tira a zaga do Corinthians. Tem o contra-ataque nos pés do, Ermo, do Emerson Sheik para tentar puxar. Ele abre a bola, a bola na ponta direita pro, pro Matheus Vital. Por baixo, foi bem demais. A marcação do São Paulo, lateral pro Corinthians. O Corinthians tenta acelerar, o Corinthians tem pressa, o Corinthians precisa de pelo menos um gol para não deixar o São Paulo se classificar, para levar o jogo pelo menos aos pênaltis. E vamos à primeira alteração, no Douglas Van de quem o Corinthians mexe. É, não era o, o, o que eu esperava, eu esperava o Marquinhos e Gabriel para ter mais toque de bola, entra o Pedrinho no lugar do Gabriel, mas pelo menos é aquele jogador que não tem medo, que é arrisca. Então ali o cara, ele tenta ali uma das suas armas. Vamos ver se ele consegue ali um chute de fora da área, um drible que pode levar a perigo pro gol do São Paulo. Portanto, a primeira alteração do jogo, a primeira alteração feita pelo Carille, pelo Fábio Carilli, sai o número 5, Gabriel Volante, entra o meio de campo, o meio-campista que joga um pouco mais avançado, Pedrinho 38. Ele quem tá com a bola na primeira tentativa, de perna esquerda, ele faz um bom passe pro Rodriguinho, tá dentro da área, virou o cruzamento, a chance do Corinthians furou! Emerson, shake, furou, era ele o gol, a bola ainda é do Corinthians, o Timão ainda insiste, domina a bola ali o Maicon, mas no campo de intermediário ele abre a bola no Pedro Henrique, Pedro Henrique faz o passe na ponta direita, vai o drible, bela jogada do Corinthians, a bola cruzada, tira o Bruno Alves, a bola sobra, do jeito que deu, a, o, o São Paulo tentou tirar, o juiz mandou seguir, ficou pedindo falta ali, o Lisiero, o árbitro, manda seguir. A bola dividida foi afastada. Pedro Henrique no campo de defesa do Corinthians tenta e se complica sozinho. Ele furou e tentou de cabeça, deu a bola de graça para o time do São Paulo no meio de campo, partiu para o arranque. Lá vem o São Paulo. O Trellis pede na ponta esquerda. A bola do Nenê não chega. Volta para o Jusilei. Ele dá um passe, agora sim no, tre... no Nenê. Nenê faz o cruzamento. Tira dali a zaga do Corinthians. Tira o Pedro Henrique. Lateral bola para o São Paulo. Na intermediária, que chance teve o Sheik? O cruzamento que veio da ponta direita, o Sidão já estava batido, já estava no chão, furou embaixo da trave. E o Sheik, ele teve a grande chance do jogo para Corinthians. Abriu o placar na, aqui na Arena de Itaquera, hein, Douglas? É, Bruno, e aí foi o que eu falei no intervalo. Né? O Corinthians do ano passado jogava quando não, não tinha que propor o jogo, quando chegava uma bola, o jogo chegava lá e decidia. A bola chegou agora pro Sheik o Sheik não decidiu, é o jogador que falta pro Corinthians, aquele jogador que bota a bola para dentro do gol e o Sheik agora teve tudo para fazer isso, não fez, a bela jogada do Pedrinho aí, já mostrando suas credenciais, quer o drible quer tentar abrir espaço na defesa conseguiu, e por muito pouco o Sheik não abriu o placar Quase 18 minutos desse segundo tempo na Arena de Itaquera, na Arena do Corinthians, 0x0. 0. O Corinthians teve a chance de ouro. Embaixo da trave o Sheik perdeu. Ainda tem muito jogo, pelo menos aí mais 26, 27 minutos do tempo corrido. Falta do Fagner e adivinha só: o Fagner recebe o cartão amarelo. Levantou ali o Nenê. O Nenê eu acho que vai até ser substituído, não por esse lance, mas por aquela pisada do Gabriel. Tem uma movimentação já no banco do São Paulo. É, e agora foi para realmente deixar o Nenê meio que de fora. Fagner toma o segundo cartão amarelo pelo do time do Corinthians. O Rodriguinho recebeu o primeiro. O Militão e o Reinaldo são os amarelados pelo time do São Paulo. Nenê levanta, bate a falta, tenta jogar lá do outro lado pro Trelis. Ele escora de cabeça buscando o Marcos Guilherme tira a zaga do Corinthians do jeito que deu. Afasta. Ela vai no meio de campo e sobra ali bem para o Emerson Sheik. O São Paulo vai mudar, já tem movimentação ali. Daqui a pouco o Douglas conta para gente quem sai e quem entra no time do tricolor. Sai jogando São Paulo no campo de defesa. Portanto, aqui a bola é do Arboleda. Ele acha o Petros. Petros faz o passe. Recebe ali o Militão. Militão começa um pouco mais atrás. De novo o Petros. Petros. No meio de campo, busca, recolhe a bola, é do Militão. Eles vão tocando bola, vai gastando a pelota o time do São Paulo com quase 19 do segundo tempo. Militão em profundidade, ele busca o trellis, o camisa 17 não chega, não consegue evitar a saída de bola. Lateral pro Corinthians. Vamos então para substituição. No time do São Paulo, sai o Nenê, número 7. Quem entra, Douglas? Entre o Lucas Fernandes, é um jogador ali muito rápido. Característica acho que semelhante à do Pedrinho, aquele jogador rápido que tem o drible com a sua grande característica. Entre o Lucas Fernandes, eu tiraria o Marcos Guilherme, por mais que seja um jogador também rápido, não está muito bem na partida. Eu acho que o Nenê estava muito bem, sabendo muito bem dominar a bola, trabalhar, tocar bem. Mas ali não sei se sentiu naquele lance com o Gabriel. Se foi isso, aí tá justificado. Mas se tivesse tudo normal com o Nenê, eu tiraria o Marcos Guilherme. Agora vai ter uma grande chance de explorar o contra-ataque também, jogando com dois alas bem velozes, que é o Marcos Guilherme e o Lucas Fernandes. É, eu acho que foi mais pela lesão ali. Sentiu o, o Nenê, ele estava mancando bastante. Portanto, o número 11, Lucas Fernandes, está em campo, saiu o camisa 7, o Nenê no São Paulo, a primeira alteração. Do Diego Aguirre também tem duas para fazer, assim como o Carilli. Sai jogando o São Paulo pelo meio de campo. Tentativa de enfiada já na primeira participação ali do Lucas Fernandes. A bola explodiu. Fica ali de cabeça o Maicon para afastar. É lateral para o São Paulo. Jogou, simples jogou para não se complicar. Lateral bola para o São Paulo. 20 minutos e meio. O tempo vai passando. O tempo vai passando. E o time do São Paulo vai se classificando. Tá 0 a 0. O empate é do tricolor. Vai vir lateral bola, o Militão pega ali, camisa 3 para cobrar, será que ele vai jogar no meio da área? Ele tá bem longe. Conseguiu arremessar para dentro da área. O Trélis fez o passe para trás, chega bem o Corinthians para sair jogando. A bola é aqui do Cleison. Ele se enrola com a bola, fica com o Petros. Briga Cleisson e Petros, recupera bem o Cleisson a bola é do São Paulo. A bola agora chega Matheus Vital para tomar a bola para o time do Corinthians no meio de campo. Então tem a chance de puxar o contra-ataque pela ponta direita com o Pedrinho. Pedrinho tem velocidade na perna, ele puxa para canhota, aquela é perna boa, abre aqui na ponta esquerda, achou o Rodriguinho. Rodriguinho domina, dois em cima dele. Para, olha, pede alguém, joga mais atrás. Ele acha o Vital, Vital o Pedrinho, Pedrinho acha o Rodriguinho. Corinthians vai rodando, Corinthians vai tocando bola. Rodriguinho na ponta esquerda, a bola é pro Cleison, fechou a marcação. Cleison joga mais atrás, de novo no Rodriguinho. Corinthians não consegue achar espaço. Cleison faz a inversão de bola buscando o Dominou. Emerson checa a bola, a bola. Bateu pro gol. Em cima na marcação. Em cima ali do número 14. O Reinaldo. Lateral bola pro São Paulo. 21 minutos e meio. Sai jogando o Corinthians já no campo de ataque já tá em cima lá Maicon. Maicon abriu de perna esquerda para bater de longe, muito longe. Chutou em cima na marcação, deu sorte que a bola rebateu e voltou pro time do Corinthians. Tem mais uma chance aí de trabalhar a bola o Timão. Bola com o Clayson na ponta esquerda, ele pode levar para o fundo, ele vai tentar trazer para dentro. Jogou um pouco mais atrás, achou o Sid Clay. Sid Clay joga a bola mais ah, no meio com o Vital, Vital busca, risca, rabisca, joga a bola, bolão, boa bola pro Rodriguinho, em cima na marcação, chega firme o Jusilei, escanteio pro Corinthians pela ponta esquerda do seu campo de ataque, vai chover a bola, tem chance o Timão, alô, torcida corintiana, quem sabe agora um gol, um gol para incendiar, um gol que leva para pênalti. Na cobrança o Cleison, ele vai botar dentro da área de perna direita. Cleison fez o levantamento Sidão ameaçou, não saiu. Toque de cabeça do Sheik nas mãos do Sidão. Tranquilo, não foi muito forte a cabeçada do Emerson. Sidão fica tranquilo para sair com ela. Quase aos 23 desse segundo tempo e aí Douglas manecou. Quem qual a boa do jogo até agora? Olha depois que o Corinthians chegou ali com com grande chance de abrir o placar, o São Paulo. Se assustou, recuou todo, está todo atrás da linha da bola ali. A gente vê até o Trelli... já na, no campo defensivo. O São Paulo praticamente adibi, adibi, não, não quer mais jogar. Abdica de jogar. Deixa o Corinthians com a bola, só a defende. E o Corinthians não sabe o que fazer com a bola. Chega, toca para um lado, toca para o outro. E tenta o cruzamento. O cruzamento não tem ninguém para a área, facilitando a zaga do São Paulo. O técnico Aguirre ali já fez a sua substituição acho que daqui a pouco ele já deve pensar em fazer outra coisa, porque realmente o São Paulo já não quer mais jogar, abdicou do, do lance de jogar e deixar a bola pro Corinthians. E vem aí Diego Souza já já no Tricolor, falou o nosso comentarista, o Aguirre já vai mexer, Rodriguinho, Corinthians no campo de ataque, bola boa do Rodriguinho, a bola sobrou aí vital, devolveu o Rodriguinho, faz o corte para cima da marcação, tentou chutar, foi travado, chega bem a marcação do Tricolor para travar, e quem sabe agora puxar contra-ataque, domina a bola no meio de campo, acho que é o Marcos Guilherme, ele gira para lá, gira para cá, a marcação chega a dois, em de cima dele foi bem, recolheu, jogou atrás com o, o zagueirão Bruno Alves, que de bico aí devolveu uma bola tranquila lá do outro lado para o Pedro Henrique sair jogando pela zaga do Corinthians.

Zero para o Timão, zero para o Tricolor. Os torcedores, a comissão técnica, técnica e jogadores do Palmeiras, só de olho. É daqui que sai o adversário do Verdão para a final, para as duas finais do Paulista. Sábado, ou no Morumbi ou na Arena Corinthians. Depois, no outro domingo, dia 8, no Allianz Parque, o Palmeiras decide em casa com a sua torcida. Jogo único, é, de torcida única. 9 em Corinthians, bola aberta com o Clay, De perna esquerda, ele tenta achar o espaço, fez o passe, tira a Jusilei. A bola volta pro Corinthians. Henrique faz o passe no meio. É de novo no Michael. De perna esquerda ele acha. Fez o passe por elevação. Foi de novo o Jusilei. Fazendo todas. Roubando todas ali o Jusilei. Não dando respiro pro Corinthians conseguir invadir a área. De novo no meio de campo. Tem posse de bola o time da casa. Sai jogando ali, Matheus Vital, bola para o Rodriguinho, deu o drible, chega a marcação, ficou pedindo falta, o Rodriguinho, o árbitro mandou seguir, Jusilei domina a bola, faz o passe aqui para o vai tentar meter para cima do drible da vaca no Henrique, o árbitro está parando o jogo, marcando falta do zagueirão Henrique e apresentando para o zagueiro do Corinthians o cartão amarelo para o número 3 Henrique, o terceiro cartão amarelo do time corintiano é, nesta partida. Bem, bem mostrado o cartão aí pro Henrique, ou Douglas muito bem mostrado. O traje fez grande jogada, deu aquele famoso drible da vaca. Você toca para um lado, corre o outro. O Henrique viu que não ia conseguir chegar na bola, deixou ela de lado, foi apenas no corpo do colombiano ali fazendo a falta. Quando ele vai saindo para a entrada do Diego Souza no time do São Paulo, falta marcada: substituição no São Paulo. Douglas Manecou, quem quem entra, quem sai. Entrando ali Diego Souza, camisa 9, saindo Trelis com a 17. E ali eu acho que a intenção do Aguirre agora é botar o Diego Souza na frente para poder segurar. Ele que tem bastante força física, então segurar mais a bola um pouco na frente. Segunda substituição feita pelo Aguirre, sai 17 então. O Trelis entra o camisa 9, Diego Souza. E lá vem o São Paulo para o campo de ataque. A bola é boa. A bola aberta no canto esquerdo. Quem sabe agora o torcedor do tricolor vai poder gritar gol? A bola ajeitada para trás. A bola bate. Aí a chegada ali do Lisieiro, Ele tentou um chute muito de longe, de perna esquerda. Explodiu na marcação do time do Corinthians, que sai jogando tranquilamente no seu campo de defesa. Para acelerar o passo, bola no Rodriguinho. O Rodriguinho, acho Pedrinho. Na ponta direita, o Pedrinho de perna esquerda, descola. O lançamento, que bolão, olha a boa! Chegada do Corinthians, não tinha impedimento, sai Sidão no alto. para ganhar a dividida, que bolão do Pedrinho nas costas da zaga. Bobeou o arboleda. O Cleison apareceu assim, ali livre. É que ele não é, dos mais altos. Não alcançou a bola, ainda tentou dar um tapa, fazer um gol de mão. O Sidão saiu, grandão, ficou inteiro com ela. Sai jogando São Paulo no meio de campo. O. Militão fez o passe, a bola dividida, recuperação do Corinthians para acelerar a bola no Cleison, na ponta esquerda, chega por baixo, foi bem a marcação, foi melhor ainda o Cleison lá bem. Corinthians, agora quem sabe a bola jogada para o meio. Rodriguinho dominou no domínio, ele escapou, afasta Bruno Alves do jeito que deu. O Corinthians recupera com o Maicon. Maicon faz o passe, tenta, mais um, um passe. Ô Douglas, eu acho que é a terceira ou quarta vez que o Michael tenta um passe ali, uma infiltração pelo meio, mas o São Paulo tá todo fechado. Eu acho que ali não tá sendo caminho. Será que o Michael ainda não percebeu? Principalmente por ser o Michael, que é o um volante. Acho que para tentar essa bola tem que ser o Pedrinho, tem que ser o Rodriguinho, que são os jogadores que têm uma técnica um pouco melhor. Acho que o Corinthians está pecando muito nisso, no seu volante ter que jogar. Deixa os meios fazerem isso, aí fica mais fácil. Lá vem Corinthians. Cleisson deixa a bola sair, na dividida ele conseguiu bater a bola por último na marcação tricolor. Escanteio para o Corinthians. Quem sabe agora na bola alçada na área. Vai vir bola na área, o Aguirre está chamando mais um, vai fazer a terceira substituição. Já já o técnico do São Paulo, Cleison é quem vai cruzar. 28 minutos e 10. Quem sabe agora, torcedor corintiano? Cleison levantou, toque de cabeça, ela passa por todo mundo, bateu por último no Pedro Henrique. Tiro de meta para o Sidão. É, bater, não levou muito perigo, a bola realmente bate ali na cabeça do Pedro Henrique, sai, tiro de meta pro tricolor com quase 29, hein, Douglas? Quase 29, São Paulo vai cozinhando o galo, fazendo ali o relógio correr e o Corinthians pouco ameaça, não chega com nenhum perigo, apenas aquele lance do shake, depois mais nada, o Corinthians não consegue ameaçar o São Paulo e o tempo vai passando. Diego Souza no meio de campo, tenta jogar com Lucas Fernandes, a bola sobra para o Zagro Corinthians, que tira muito mal, devolveu uma bola de graça para o Militão, ele tem a chance de tirar o cruzamento, aí não Militão, jogou por baixo, cruzou muito mal, deu de graça para o Cássio em tiro de meta, sai jogando o Cássio, mas não está valendo o tiro de meta, porque tem mais uma substituição, o time do São Paulo, Douglas Vandecou, quem, é, quem entra, quem sai no tricolor, a última do Aguirre. Última do Aguirre, entrando camisa 36, Kaique. Saindo 23, Marcos Guilherme. Aí é trocar apenas o fôlego. Muda um pelo outro, com as características iguais: jogadores abertos pelo lado, com bastante velocidade. Portanto, o Aguirre não tem mais alterações para fazer. Ele tirou três homens da frente, colocou mais três homens da frente. Kaique número 36. Entra no lugar então do 23 o Marcos Guilherme. O Carilha ainda tem mais duas substituições a fazer. Ele só tirou o Gabriel, o número 5, pôs o Pedrinho, 38. Vamos chegando já aos 30 minutos desse segundo tempo. O tempo vai se esgotando para o Corinthians para tentar pelo menos um gol, para tentar levar para os pênaltis. Está ficando difícil, está ficando de pura agonia na, na, na arena do Corinthians para os 40 mil. Torcedores corintianos, torcida única é, que estão em Itaquera. O Corinthians já já vai mexer também. O cara ele vai preparando ali mais uma mudança. Daqui a pouco o Douglas Van de Kool, quem traz para nós quem vai entrar, quem vai sair. Assim que o jogo parar e a substituição for feita, é o camisa 2 do Corinthians que vai entrar. É, já já o Douglas vai falar para gente, porque lá, lá vem Corinthians pro campo de ataque com o Rodriguinho. Ele tem dois na marcação. Chegou ali. O time do São Paulo para fechar. A bola aberta na ponta direita com o, Rod o Pedrinho. Pedrinho traz para o meio, tenta achar espaço, faz o passe no Rodriguinho. A zaga do São Paulo consegue no bate-rebate afastar. Mas ainda volta pro Corinthians. Na bola dividida. Opa, um carrinho por trás. Na bola limpo. Segundo o árbitro. É, o Fagner tem que tomar cuidado. Esses carrinhos. O Corinthians vem pro campo de ataque com o Cleison Tenta tirar o primeiro cruzamento. A bola volta. Ainda Sid Clay. Mais atrás pro Michael. O Michael devolve pro Sid Clay. Ele deixa passar pro Cleison Agora sim ele ajeita pro Sid Clay tirar o cruzamento. Arboleda por baixo. Dá um bico para cima. A bola vai lá para da área do São Paulo. Pro meio de campo onde está o zagueirão Henrique do Corinthians que sai jogando. No Matheus Vital, Matheus Vital sai, acha bem, o passe, faz a bola rodar. O time do Corinthians, com o Fagner, pro Pedrinho, Pedrinho acelera, puxa para dentro, na perna esquerda ele traz para a direita que não é tão boa, conseguiu ainda ajeitar pro Fagner, Fagner tira o cruzamento por baixo, de novo por baixo a zaga do São Paulo tira, por baixo vai ser meio difícil. Lateral bola para o último bater aos 31 minutos e meio. Substituição no Corinthians Douglas Van Maciocchi. Entrando camisa 2 Mantuan, saindo 23 Fagner. Aí deve estar é, acusando o Cansaço aí, já que Fagner chegou essa tarde aí da Alemanha, onde ele estava com a seleção brasileira. Troca um lateral pelo outro. Troca de laterais, Corinthians no campo de ataque. Fagner saiu, entrou o Mantuan, camisa número 2. Olha a chance do Corinthians, a bola tentada ali por cima de longe, pelo Pedrinho. Ela subiu demais. Tiro de meta para o Tricolor bater, faltando aí 12 minutos e meio aí de tempo regulamentar. Mas os acréscimos, o que, que dá para fazer? O que, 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 que o Corinthians tem que fazer agora, o Douglas? O tempo tá acabando. Olha, Bruno, a gente falta aí praticamente 15 minutos, aí vamos contar com os acréscimos. O Corinthians não faz nada, absolutamente nada, para ganhar o jogo. Corinthians tenta chegar pelas laterais e quando consegue um espaço chega pra, chega em vez de cruzar a bola apenas bate ela para dentro da área não procura um, um jogador onde esteja com a mínima chance de finalizar os laterais chegam no fundo e chutam ela para dentro da área a zaga do São Paulo Levou a melhor em praticamente todos os lances, não tendo trabalho nenhum durante a partida. Acho que o Corinthians agora tem que trabalhar um pouco mais a bola, o tempo tá passando, tem que partir para suas jogadas individuais. O Cleisson largar um pouco ali, parece que ele alugou aquele lado esquerdo ali do ataque, então ele tem que abandonar aquele lado, tentar cair um pouco mais para dentro, para arriscar o drible, cavar uma falta e tentar a finalização, porque senão o jogo vai caminhar para o empate mesmo e o São Paulo se passando para a final. Lá vem o time do São Paulo pro campo de ataque com o Kaique. Ele entrou agora, tá com o fôlego novo. Tirou o cruzamento sozinho do outro lado. Aí se pegou no Mantuan, O Mantuan foi. Faltou na aula de ouvir o Cássio. Porque ele tava sozinho dentro da área, pelo jeito não bateu no lateral direito do Olha, Eu acho que desviou sim, hein? É, a gente vai ver aqui no replay. É... Eu não sei, hein, Douglas. Muito, se pegou, foi muito de leve. O árbitro não deu Acho escanteio. Acho que ela deu uma casquinha ali na cabeça dele. Segundo, na opinião do nosso comentarista, teria sido, portanto, escanteio. O árbitro marcou o tiro de meta. O Corinthians já sai jogando pelo lado esquerdo com o Clayson. Ele joga mais atrás com o camisa 16, Sid Clay. Bola no meio, tocada é, pelo Matheus Vital. Ele começa mais atrás no, na linha de meio de campo com o Maicon. Ele acha bem o Pedrinho. Tem o Mantuan pedindo, lateral direito, tá de fôlego novo, também entrou agora, joga no Emerson Shake, devolve Pedrinho, de novo no Shake, vão buscando espaço, Shake adianta a bola e faz o passe. Mantuan, de perna direita, ele pode tentar descolar o cruzamento, ele puxa para dentro, tenta na perna esquerda, joga mais atrás com o Shake. Shake começa, Pedrinho, o São Paulo não vai dando espaço, Pedrinho faz a inversão por elevação no peito, bolão para o Sid Clay, dominou o Sid Clay, para cima da marcação ele faz o passe, mais atrás, ela correu um pouco do Vital que consegue chegar, Matheus Vital acha bem, o Sid Clay domina a bola, o Corinthians tenta furar o bloqueio a bola é do Clayson, foi para dentro do Petros Petros não conseguiu tomar a bola, o Corinthians vai tabelando, bola com o, Cleide, com o Clayson, tem a opção do Matheus Vital, ele vira o jogo bola na ponta direita, domina a bola o Michael Maicon na ponta direita também, vai abrindo o Corinthians puxa pro meio, o Pedrinho faz o passe por cima arboleda de cabeça é quem tira, a bola é na volta Bota pro time do Corinthians, é pressão corintiana. 35 minutos, escapa da falta o Matheus Vital, tira o cruzamento, a bola vem, tira a arboleda. Sai jogando Petros de qualquer jeito, bate para frente. A bola tá tranquila na zaga do Corinthians. Douglas Manecou, e aí, agora a gente deve ter uma pressão do Corinthians nesses minuto finais. Eu acho que o Carilho errou ali na substituição, principalmente pelo que o Corinthians não vem jogando, pelo que o Mantuan não jogou no primeiro jogo. Acho que ele poderia ser mais ousado e tentar até o Júnior Dutra abdicando do lateral, para ter um jogador. Olha o Corinthians chegando o Corinthians pode chegar, a bola é boa no meio com o Emerson Sheik, Emerson Sheik puxa um pouco mais para trás, busca espaço, bolão na ponta esquerda, Sid Klay chegou, fez o cruzamento, a bola bate, rebate, tira, a zaga do Corinthians que fica, a zaga do São Paulo, os atacantes do Corinthians ficam pedindo o pênalti, um lance que pode gerar uma certa polêmica, é, o árbitro não marcou nada não, seguiu o jogo, o São Paulo saiu para ataque com o Diego Souza, já perdeu a bola, a bola está de novo com o Corinthians, domina ali o Cleison. faz o passe no meio para o Rodriguinho, Rodriguinho domina, para, respira, olha, busca alguém, esse alguém é o Mantuan, Mantuan, fez o passe no Pedrinho, Pedrinho domina, puxa para dentro, a perna esquerda aqui é a boa, jogou no meio, a bola para o Rodriguinho, bateu para gol, pegou mal na bola, ela saiu sem força, sem rumo, sem direção, tiro de meta para o São Paulo bater, e aí, o lance polêmico não foi nada, né, Douglas? Nada, nada, nada. A bola bateu ali na coxa direita do Arboleda. Muito bem, o juiz segue o lance. E só terminando, acho que o carinho então, poderia ter sido mais ousado botando o Júnior Dutra, que pelo menos era um jogador que incomodaria mais o São Paulo ali no meio. Agora, como ele não botou o Junior Dutra, vai para sua terceira substituição, entrando o Danilo Vinte, saindo cheio. Acho que outra coisa também que ele poderia fazer é botar um zagueiro lá na área. Vamos com tudo. Tenta um zagueiro. Quem sabe um zagueiro não consegue desviar um cruzamento desse de cabeça e fazer o gol que o Corinthians precisa. É, eu acho que se passar dos 40 minutos e continuar esse 0x0, zero zero, nós já vamos já já os 40. Essa tática de subir zagueiro é, vai começar a aparecer por aí, porque são 37. Os dois treinadores já fizeram as três substituições. Como o Douglas disse, saiu o e 47, entrou o 20 o Danilo. Danilo, que tem fama de sempre fazer gol contra o São Paulo, seu ex-clube. Será? Se ele fizer pelo menos um aqui, vai sair de herói, porque pelo menos aos pênaltis ele vai encaminhar a partida. Por enquanto, 0x0, 0, 37 minutos e meio. O placar vai levando o São Paulo pra final contra o Palmeiras. Vai pintando São Paulo e Palmeiras sábado, 4h30 no Murumbi. E vai pintando Palmeiras e São Paulo dia 8, 4 horas no Allianz Parque. Mas nada definido. É clássico, é majestoso. É Corinthians e São Paulo. É o Timão vindo pra frente com 40 mil vozes apoiando. Essa Jogando o time do Corinthians pelo meio. Quem sabe agora Rodriguinho tem a chance boa. Fez o passe pro Danilo. Danilo joga um pouco mais atrás. Com o Matheus Vital. Joga no meio. A busca ali o Cleison. Abriu na ponta esquerda. Se de devolveu pro Cleison. Fez o dribble. Escapou no primeiro. Escapou. Aí tentou passar no meio de dois. Ficou difícil. Perde a bola. Sai jogando o São Paulo com o Diego Souza. Pra puxar o contra-ataque. Tem espaço o Diego Souza de perna esquerda. Ele tentou o bico. Virou a bola lá do outro lado. A bola é boa. Pro Kaique. Recebeu, dominou, foi pra cima. Busca opção, Diego Souza não consegue aparecer, a bola jogada um pouco mais atrás, o São Paulo acalma, desacelera a partida, que não precisa acelerar, está se classificando. E sai jogando no passe, só que o passe foi errado. Recupera o Corinthians, Pedrinho. Tomou a bola ali no meio de campo, tem a chance de sair jogando. Faz o passe no Mantuan, Mantuan, o lateral direito. Joga a bola mais à frente, domina Danilo. Danilo busca o passe mais atrás, achou bem, jogou no Pedrinho. Tem espaço o Pedrinho para dar uma corrida. De longe, Pedrinho de perna esquerda, ela subiu. Tiro de meta. Danilo faz uma cara de que não gostou muito do chute do Pedrinho. Pelo menos arriscou, mas estava muito de longe pegou muito embaixo. É apenas tiro de meta para o Sidão bater com quase 39. Deste segundo tempo, 0x0 0, Corinthians. E São Paulo na Arena do Timão, na zona leste de São Paulo, da cidade de São Paulo. Tiro de meta do Sidão, já batido, jogado lá para frente. Nos pés do Diego, do Diego Souza, foi bem fazer a parede ali o Diego. Petros, Jusilei. Sai tocando bola o São Paulo. Jusilei joga mais atrás. O time do São Paulo sai aqui com arboleda. meio. O placar, o tempo, aliás, agora vai aparecer cada vez mais aí, porque o tempo tá se esgotando. Lá vem Diego Souza, fez o drible, rasga do jeito que deu o Sid Clay de perna direita, jogou a bola lá para frente. Domina o, Zani, o Danilo. Tenta ali de cabeça a bola espirrada, tranquila pro Sidão, que aí vai matar o tempo. Para a bola com o pé, espera chegar ali o Cleison para fazer aquela pressão. Aí ele abaixa, pega com a mão. Nisso ele ganha pelo menos ali uns 5, 6 segundos segundos usa inteligência o goleirão do São Paulo 0 a 0 ele joga a bola para frente boa re reposição nos pés do Diego Souza ele faz o passe no meio com o Lucas Fernandes deu de graça errou o passe Lucas Fernandes para o tentar acelerar tomou um carrinho foi para o chão e o árbitro marca falta para Corinthians na intermediária 40 minutos do segundo tempo 0 Corinthians 0 São Paulo faltando pouco tempo o Timão tem que pressionar eu acho Não, que... foi o Henrique para a área. O Henrique subiu. O, a tática e a, a, que o Douglas comentou parece que vai começar a ser usado O Henrique está lá, o número 3 do zagueiro do Corinthians, já no meio da área. O Corinthians vem pro o campo de ataque, a bola é boa. O Mantuan tem. O Matheus Vital tinha espaço para o chute. A marcação chegou travando tudo. A bola espirrou e voltou lá na zaga para o Pedro Henrique, que está sozinho. O Henrique largou a mão de ser zagueiro tá lá no campo de ataque ele não tá nem aí para a hora do Brasil ele quer fazer o gol ele quer levar o Corinthians pelo menos aos pênaltis eu acho que nesse momento o Corinthians só pensa em pênaltis né o, o Douglas porque seria muito difícil aí fazer dois gols é foi o que eu falei se um gol já tá difícil dois ficaria muito complicado realmente a ideia do Corinthians é tentar fazer um gol e jogar a torcida a seu favor para a disputa do pênalti tentar sair classificado para a final o Corinthians chega no campo de ataque, rasga do jeito que deu ali Bruno Alves. Foi bem, deu de bico, bola lá pra frente. Sobe de cabeça lá o Pedro Henrique, chega o Diego Souza para dividir com ele, fica tranquilo. O zagueiro do Corinthians para sair jogando com o Henrique. Veio buscar jogo aqui no meio de campo. O número 3 do Corinthians vai subindo. O Corinthians tem que apoiar, todo mundo tem que subir. Vai acabando o tempo pro timão. Vai ficando no 0x0, na soma dos placares: 1x0 gol do Neném lá no domingo no Munomi. Lá vem o Corinthians no meio de campo, se atrapalha ali o Cleisson, perde bola para a decepção do torcedor corintiano. O time inteiro no ataque perdeu a bola e o Jusilei recupera para o time do Corinthians. Abre o passe na ponta esquerda. Pro Reinaldo. Reinaldo domina. Ele é lateral esquerdo, começa a bola, recua lá pro Sidão. O Danilo é quem vai fazer a pressão em cima do Sidão. Sidão de perna esquerda dá de bico. Não é a perna muito boa. Jogou no pé do Pedrinho. Pedrinho escapa do primeiro. Dá um belo drible no segundo. Fez o passe pro Rodriguinho. Quem sabe agora abriu pro Danilo. Subiu a bandeira. Será que o Rodriguinho não viu que o Danilo tava sozinho? Tava na cara que o Danilo estava impedido. O Rodriguinho não acompanhou direito a jogada. Deu o passe. E marcou o impedimento o Anderson José de Moraes Coelho. Era uma boa jogada de ataque do Corinthians, muito promissora. Numa boa arrancada do Pedrinho ali pelo meio de campo. Impedimento bem marcado, portanto, pelo Anderson José Moraes de Moraes Coelho. E agora por cera, por demorar bastante para bater esse impedimento, o Sidão, goleiro do São Paulo, goleiro e capitão do Tricolor, toma o cartão amarelo pela ensebação a famosa cera. Que o goleiro tricolor fez, amarelou. Ele já bateu para frente. Jusilei dá o toque de cabeça, tenta achar ali na ponta direita o Lucas Fernandes. Chega primeiro o Henrique, recomeça o jogo, recua para o Cássio. Cássio faz o sinal para todo mundo subir, todo mundo corre lá para frente. Cássio sai da área, sai jogando com o Pedro Henrique. Bola do Mantuan. Mantuan pelo ponto, pela ponta direita recolhe, joga. A bola é do Pedrinho, tenta acelerar. 43, mais dois minutos. De tempo regulamentar, vamos ver quanto vai dar de acréscimo o Vinícius Dias de Araújo. Bola lançada do Rodriguinho em profundidade, a bola é boa. Para o Clay, pedalou de perna direita, tirou o cruzamento na segunda trave. Quem sabe agora tira a zaga do São Paulo. A bola tá valendo o rebote. Vai ser do São Paulo para puxar o contra-ataque com o Diego Souza, dividiu. Foi bem ali o Matheus Vital para recuperar na perna direita. Matheus Vital, bolão para dentro da área. Olha o Corinthians chegando. Danilo puxou de perna direita. Ele vai tentar tirar o cruzamento. Ajeitou a bola mais atrás. Joga um pouco mais atrás com o Rodriguinho. Rodriguinho abre na ponta direita para o Maicon. Ele joga com o Mantuan. É pressão do Corinthians. Vai vir bola na área. O cruzamento feito pelo Pedrinho de cabeça. A zaga do São Paulo tira. Tá viva a bola rasga, arboleda do jeito que deu. Bom, pressão do Corinthians no final deste jogo. É. Pressão para cima do tricolor. É, pressão do, trico, do, do timão pra cima do tricolor. E vem mais. E vem mais com o Mantuan. Tirou o cruzamento em cima na marcação. Escanteio pro Corinthians. 44 minutos e 15. A torcida tenta por fogo. Tenta incendiar o time. É um gol para levar pra pênalti. O São Paulo se segura. Se segurando, tá na final. Vai vir bola na área. Pedro Henrique na área. Cleison na área. Henrique na área. Rodriguinho na área. Todo mundo do São Paulo. O São Paulo põe praticamente todos os seus jogadores dentro da área para marcação. Vai vir bola na área do Sidão. É escanteio na ponta direita do campo de ataque. Lá vem ela. Quem é que sobe? Olha a chance agora do Corinthians. Tira a zaga do São Paulo de cabeça. Ela volta para o Pedrinho. Ele domina no peito. Não tem chance de bater. Faz o passe. Ela pega por cima. Bateu na zaga. E volta é, no meio de campo para o Michael. O Marcon sai jogando com o Mantuan. 45. Estamos pelos acréscimos do, do, do Vinícius. É, Ai, Dias Araújo, cinco minutos ele dá. Vamos até 50. Danilo, de perna esquerda puxa. O Corinthians é todo ataque. Jogou a bola mais atrás com o Cleison. Cleison puxou pra direita. Foi roubado. Tomara a carteira dele, bobeou. Cleison e o São Paulo tem um contra-ataque monstro. Com o Diego Souza pra acelerar, pra ficar no cara a cara. Ele tentou. Puxar para dentro, perdeu o fôlego, acabou trazendo ela mais pro canto. Dois na marcação dele, prende bola, a Diego Souza. Ele entrou para isso. Como disse o Douglas, para ganhar no físico, para segurar essa bola. O Pedro o Pedro Henrique em cima dele, o Cleiton em cima dele. E o árbitro marca tudo o que queria ali o jogador do São Paulo. Tá marcado a falta. Ah, ele marcou mão do Diego Souza. Ah, ele marcou mão do Diego Souza. Então é falta pro Corinthians. No que caiu, o Diego Souza deu um tapa na bola. Ele, eu achei que ele tinha marcado uma falta em cima do Diego Souza. 46. Um minuto de acréscimo já foi. Mais quatro. Vamos a 50. Vamos a 50. É o tempo que o Corinthians tem para fazer um gol para levar esse jogo para pênalti. É o tempo que o São Paulo tem para se segurar para terminar 0x0. 0 e já pensar no Verdão para sábado. Sai jogando o Corinthians no meio de campo com o Maicon. Maicon domina. Tem o Clayson. Ele abre pro Mantuan. O Mantuan entrou agora no segundo tempo no lugar do Fagner. Ele vai para cima para tirar o cruzamento. A bola é boa. O toque de cabeça tira. A zaga do Corinthians. Ela voltou. Pedrinho ajeitou. A bola é boa pro Sid Clay. Fez o um passe no meio por baixo. A bola ela volta. A pressão do Corinthians ainda tá com o um chute pro gol. O chute. Do Clayson foi desviado, é mais um escanteio. Tome pressão para cima do Tricolor, tome pressão ao Será que o Corinthians faz o gol? Se o Corinthians fizer, teremos pênaltis. Se o São Paulo segurar, teremos Palmeiras e São Paulo domingo, no sábado, no murumbi Vai vir bola na área, vamos chegando aos 47, é pressão total do Corinthians para cima do São Paulo. Vai vir bola para a área. Quem vai lá na cobrança lá é o Clayson Vai levantar Quem... O time inteiro do Corinthians dentro da área. Só falta o Cássio Vem a bola No meio da área Toque de cabeça Gol Porque o Rodriguinho foi lá em cima? O escanteio veio, ele subiu sozinho. A zaga do São Paulo bobiou demais, cabeceou firme, indefensável pro Sidão. A bola cabeçada pro chão, foi morrer na costura. Rodriguinho, camisa 26 pra por a arena abaixo. O Corinthians aos 47,5. Faz o 1 a 0, mata a vantagem do São Paulo, encaminha tudo para os pênaltis aqui em Itaquera, Douglas Van der Olha Bruno Zanholo, você foi perfeito aí na sua narração, o Rodriguinho estava sozinho durante todo o tempo, bobeou a zaga do São Paulo, o meia-corintiano ficou o tempo todo livre, ninguém acompanhou, na batida do escanteio, ele se deslocou sozinho da entrada da pequena área para desviar com um lando figurino, de cabeça para chão, sem chances pro Sidão. E o São Paulo paga por não querer jogar futebol. Tinha o um jogo sob controle, tinha vários contra-ataques a seu favor, abdicou de jogar, o Diego Souza podendo ir para dentro do gol, quis segurar a bola e o Corinthians foi lá na chance que teve, fez seu gol, não mereceu, não fez por... Por merecer esse gol, mas o futebol não é merecimento, é bola na rede e o São Paulo, por não querer jogar, sofre um castigo e um castigo gigante. Corinthians 1, gol de Rodriguinho, São Paulo 0, Bruno Zanholo. 1 um a 0 para o Corinthians, o bando de loucos está ensandecido em Itaquera. Todo mundo rodando camisa. 49 minutos e 20. Será que dá, Corinthians? Será que vai ser daquele jeito, Corintiano? O Corinthians vem pro campo de ataque. A bola rolada pro Danilo. Danilo fez o passe. Jogou no Pedrinho. Vai tirar o cruzamento. A bola bem forte do outro lado. Da segunda trave. Tira de cabeça a bola. Voltou pro Cleison. Dentro da área. Cleison domina. Faz o drible. Entre as pernas do Lucas Fernandes. Rasga a zaga. A bola volta pro Corinthians. É pressão do Timão. O Corinthians não quer pênalti, não. O Corinthians quer sair daqui com os 2 a 0. Domina a bola. O Matheus Vital. Fica apertado. Chega a zaga do São Paulo. Para rasgar, chega ali o Jusilei e tome bola no campo de ataque. Lá vem São Paulo com o Lucas Fernandes pelo lado direito. Ele vê, pelo lado esquerdo, ele faz o passe, a bola jogada. Cássio agarra a criança, sai jogando e o árbitro encerra o jogo em Itaquera, um para o Corinthians 0 para o São Paulo na soma dos placares, um a um. Iremos para pênalti em Itaquera! Assim como Palmeiras e Santos foi decidido, Corinthians e São Paulo também será decidido. Vem emoção de penais. Segura o coração, torcedor tricolor. Seguro o coração, torcedor alvinegro. Os pênaltis vão decidir tudo aqui na Arena do Corinthians. E o Palmeiras que sofreu, o torcedor palmeirense que ontem sofreu. Vai agora assistir de camarote e ver São Paulinos, ver corintianos sofrer por sua vez. 1x0, gol aos 47 e 40. Rodriguinho, de cabeça, uma testada firme, põe o Corinthians nos pênaltis pelo menos. Douglas Van Koken, a sua análise do jogo, como foi esse 1x0 para o Timão? Olha, Bruno, o Corinthians ali não mereceu esse resultado de vitória. O Corinthians não fez por onde ganhar esse jogo. Mas, por outro lado, o São Paulo também abdicou completamente de jogar. A gente viu o Diego Souza atuando de volante, o centroavante da equipe, jogando na intermediária defensiva. Na bola que teve, que poderia ir dentro do gol e ir na cara do Cássio, ele preferiu jogar para a linha de fundo para tentar segurar a bola. O São Paulo paga por não querer jogar futebol e o Corinthians por tentar até o último minuto foi recompensado com um belíssimo gol de cabeça do Rodriguinho. Não é a sua principal característica. Por isso o São Paulo bobeou, deixou o meia livre e ele foi muito bem, muito feliz, subiu e cabeceou um bonito cabeceio para baixo sem chances para o Sidão. E agora é aquela é pênalti, loteria ou competência. Temos dois ótimos goleiros na disputa dos pênaltis. O Sidão pega muito bem e o Cássio também. E aí, quem leva melhor, São Paulo ou Corinthians? O Corinthians ali teve que correr o tempo todo atrás do placar. Teve que correr o jogo todo. Chega mais cansado. São Paulo segurou. técnica Teoricamente, os jogadores estão mais descansados. Então, vamos ver quem leva. Os dois times fizeram as três substituições durante o segundo tempo. Os jogadores do São Paulo já estão ali fazendo aquela rodinha para passar força. Só uma informação, Bruno? Diga, Douglas. Terminou aqui no Rio Botafogo 1, um, Flamengo zero Botafogo é finalista estadual. Ali podemos dizer, como eu falei, no intervalo, amanhã deve ter uma grande crise na Gavin. Pois então, fim de papo lá no Rio. 1 um para o Botafogo, 0 para o Flamengo. O Botafogo está na final do Cariocão. Espera é, a definição Fluminense e Vasco, né? Exatamente. Fluminense... Fluminense e Vasco jogam amanhã. Fluminense com a vantagem do empate. Fluminense e Vasco. O Flu tem a vantagem, portanto, do empate. Por ter sido também campeão é, da, do segundo turno. Ele foi campeão. O Botafogo está na final. E como o Douglas disse, amanhã tem crise na Gávea. Mas isso é assunto para depois. Porque aqui o bicho vai pegar. Aqui o bicho vai pegar porque tem pênalti. Pênalti para os dois lados. O Corinthians e São Paulo decidem a vaga nas penalidades. Ontem Palmeiras e Santos também foram nas penalidades e brilhou a estrela de Jailson, o goleirão do Palmeiras, que pegou um dos pênaltis batidos pelo Santos. Os times não têm mais aquela obrigação de, de divulgar lista e tudo mais, então conforme os jogadores forem, forem se encaminhando até ali a marca do penal, nós vamos. Informando quem é que vai para a cobrança. O Douglas já disse de um lado o Cássio, do outro lado o Sidão, dois bons pegadores de pênalti. É... Só lembrando, Bruno? Fala Douglas. Daqui a pouco mais de um ano, Corinthians e São Paulo decidiram um jogo no pênalti na Florida Cup do ano passado, e o São Paulo foi campeão exatamente em cima do Corinthians, com o Sidão e com o Cássio. Pois é, eles decidiram na, na Florida Cup, bem lembrado aqui pela, pelo nosso comentarista, o Douglas. O jogo aqui, lá era Flórida Camp pré-temporada, aquele torneio que ninguém dá muita assim, atenção para o resultado em si, mas sim, mais mas para preparação. Aqui o resultado vale, vale vaga na final do Campeonato Paulista 2018. Vamos às cobranças de pênaltis na arena do Corinthians. Só torcedores é, do Timão, né? Torcida única é, como. É aqui no estado de São Paulo, você acompanhando na Goi Rock. Eu, e aqui um abraço para o nosso amigo e também comentarista, o Juliano Gubolin, que, como disse o Rodrigo no intervalo, hoje choveu demais em São Paulo, e aí a e aí é trânsito, e ninguém consegue andar na cidade. O Juliano não conseguiu chegar a tempo e teve esse contratempo para chegar aqui nos estúdios da Goi Rock. O Douglas brilhantemente está aqui nessa transmissão me ajudando e levando toda a emoção desse majestoso para você. Um abraço aí para o Juliano. Então, com certeza, numa próxima oportunidade, estará aqui comentando e também, por que não, narrando jogos na Goi Rock. Os times, é, nesse momento, vão ali sorteando o cara e coroa para ver quem começa. O Danilo, capitão do Corinthians, que entrou no lugar do Sheik, que era o capitão até então, juntamente do, do Sidão, né goleiro do, do São, São Paulo. Paulo. Do São Paulo. E Bruno, só lembrando que também a regra do pênalti mudou. Antigamente jogava-se o cara e coroa e quem ganhasse no cara e coroa já começava batendo. Hoje não. Hoje o juiz joga o cara e coroa. Quem ganhar escolhe se quer começar ou se quer bater por segundo. Muito bem, regra mudada. Vamos ver ali o que, que os jogadores, é, quem vai bater primeiro, quem vai defender primeiro. Os pênaltis serão batidos. É, no lado direito né, da, da televisão, das cabines de imprensa da televisão, os jogadores do São Paulo já estão lá, ajoelhados, todos unidos, para tentar ir, porque foi por muito pouco. Aos 47 e meio do segundo tempo, o gol do Rodriguinho. O São Paulo segurou, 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 e no final deixou passar. Um golzinho, esse golzinho traz, é, nos traz aqui para os pênaltis em Itaquera. Pelo jeito, o Corinthians começa batendo, porque o Sidão está se encaminhando ali. Para o gol, portanto o Corinthians é quem vai iniciar batendo, na cobrança o Mantuan é isso, é ele né não, não, é o Vital, Matheus Vital né parece o Matheus é Vital 22 camisa número 22, Matheus Vital ele contra o Sidão vai começar a disputa por pênaltis Matheus Vital é o primeiro do Corinthians a bater Sidão no gol, o árbitro autoriza, partiu Vital, perna direita na bola, bateu e é gol do Corinthians! Gol do Corinthians, abre a série, primeiro pênalti convertido por Matheus Vital, bateu bem, canto direito alto, Sidão pulou embaixo no canto esquerdo, não saiu na foto, 1 a 0 Corinthians, 1 a 0 para o Timão, um pênalti batido, um pênalti feito, o São Paulo vai bater o seu primeiro com Diego Souza. É o reencontro, hein? Que imagem! Diego Souza e Cássio, frente a frente. Aquela todo corintiano deve lembrar da imagem do Diego Souza no Paquimbu, correndo, atravessando o campo com a camisa do Vasco, naquela semifinal de Libertadores contra o Corinthians. Aquela defesa espantosa, milagrosa do Cássio naquele jogo. Agora é pênalti, agora é São Paulo e Corinthians. Diego Souza na bola. Ele está ao centro, nem para canto direito, nem para canto esquerdo. Autorizou o árbitro. O Cássio olha fixo. Diego Souza respira, pensa, escolhe. Vai para cobrança o camisa 9 do São Paulo. Partiu de perna direita. A paradinha. Perdeu velocidade. Bateu. Cássio! Defendeu o Cássio, Diego Souza parou, foi devagar, bateu a meia altura, o Cássio pulou bonito, do jeito que o goleiro gosta. Grande Segue que o pro São Paulo defesaça, né, Douglas? Grande defesa, mas o Diego ali ajudou. Bateu do jeito que o goleiro gosta, meia altura, facilitou para o Cássio, que também foi muito bem, teve méritos. O Corinthians tem a chance de sair em vantagem de dois gols. É a vez do Rodriguinho, ele já tá lá, a bola já tá na marca do pênalti. Rodriguinho e Sidão, o Corinthians fez, o São Paulo errou, segundo pênalti do timão, partiu o Rodriguinho, bateu, defendeu Sidão! Pra recolocar o tricolor no jogo! Bateu mal, Rodriguinho! Ô oh, Rodriguinho, você ia sendo herói do jogo! Bateu no canto esquerdo, meia altura, muito fraco! Sidão espalme segura a bola pra fora! Muito mal, Bruno. Ele bateu ali, não foi nem no canto, nem no meio. Bateu ali, o goleiro só precisou cair, não precisou nem se esticar tanto. Sidão fez a defesa. Eu coloco São Paulo no jogo normalmente quem faz o gol no tempo normal perde o pênalti, o Rodriguinho perdeu. É, Rodriguinho fez e no tempo normal perdeu Lucas Fernandes, camisa 11. É quem vai bater o segundo do São Paulo, ele tem a chance de pôr o São Paulo no jogo empatando. Perna à direita, partiu o Lucas Fernandes, bateu, é gol do São Paulo! Quase, quase o Cássio pegou, ela passou por baixo dos braços do Cássio. O São Paulo empata, dois pênaltis para cada um. Um gol feito para cada lado, um pênalti perdido por cada um. Segue empatado São Paulo e Corinthians. Corinthians e São Paulo na disputa de pênaltis. E aí, Bruno, é a batida mal que dá certo. Bateu mal, mas o caso foi tão caiu tão pro canto que a bola passou embaixo do goleiro corintiano. Jogo empatado. É a vez de Clayson, camisa 25 do Corinthians. Ele vai bater de perna à direita, é o terceiro pênalti do Corinthians. A chance é de Cleisson de fazer o gol e tentar pôr o Corinthians em vantagem. Autorizado o árbitro autorizou Cleisson. Paradinha. Partiu. Bateu e o gol. Gol do Corinthians. Cleisson. Bateu muito bem. O Cleisson batendo lá na parede da rede no cantinho. Nem se o Sidão já tivesse lá ele pegava. Muito bem na bola. Cleisson. O Corinthians na frente. Agora a pressão é toda em cima do São Paulo. Hein? Pressão para o batedor do tricolor. Cleisson mandou na bochecha, na parede, como disse o Douglas, bateu bem. É a vez do tricolor bater. Quem vem aí para bater pelo São Paulo? Nós vamos ver aqui. Militão. militão número. Militão. Tri... Não, é o Bruno Alves. 34, Bruno Alves. O zagueirão é Bruno, Bruno Alves. Para empatar o jogo ou pôr o Corinthians na frente. Autorizado pelo árbitro. Bruno Alves, perna direita, partiu, bateu e é gol do São Paulo. Bateu uma bicuda no meio, para goleiro nenhum pegar. 2 a 2 nos pênaltis. E aí deu uma de zagueirão mesmo, encheu o pé, fechou o olho. E aí solta o canudo no meio do gol, o Cássio caiu para seu lado direito. Gol do São Paulo e agora a responsabilidade é do Pedrinho. Jovem garoto corintiano com tremenda habilidade e categoria para cobrar o pênalti. Quarta batida pro Timão. Pedrinho, o garoto prodígio tão amado pela fiel de perna esquerda vai para a cobrança. 2 a 2. Quarto pênalti. Pedrinho, autorizado, partiu, bateu e bateu bem demais. É gol do Corinthians. Bateu no ângulo, com categoria. O Sidão nem se mexeu, ficou paradinho no meio, bateu bem demais. O Pedrinho, 3 a 2 pro Timão. O São Paulo é quem vem para a quarta partida agora. Toda a categoria do Pedrinho deslocou completamente o E fez o gol foi lá no Cássio. Vai, Cássio, vai pegar agora, vai pegar. Se o Cássio pegar agora, vai deixar o Corinthians numa posição muito confortável. Número 14 pra batida é o Reinaldo. Lateral esquerdo, ex-jogador da Chape. Reinaldo, lateral esquerdo do tricolor, é quem vai para a cobrança, é a quarta cobrança do São Paulo. Autorizado pelo árbitro. Partiu Reinaldo, bateu, é gol! Gol do São Paulo e quase que o Cássio pegou de novo. O Cássio está acertando o canto, mas essa passou porque foi muito bem batida. 3x3, quatro, quatro pênaltis batidos. Vamos para o quinto, para a quinta série. Os dois últimos pênaltis pelo menos nessa primeira fase de disputa. É o Cássio, a bola desviou na mão dele. Bateu na mão do Cássio, né? Foi bem o Cássio, mas bateu muito bem o... O... Reinaldo. O Reinaldo. É a vez do Corinthians. Maicon, perna esquerda na bola e gol! Bica no meio, goleiro num canto, bola no meio, alta. Maicon, camisa 8. O Corinthians faz o quinto, quinto pênalti. 4 a 3 para o Corinthians. Corinthians fez o primeiro, o São Paulo perdeu. O Corinthians perdeu o segundo, o São Paulo fez. Daí para frente, dois, três gols do Corinthians, dois do São Paulo, mas o São, o São Paulo tem o quinto pênalti a bater agora. Quem tem a responsa? Quem vai bater o último pênalti do time do São Paulo? Se errar, é Palmeiras e Corinthians. Se acertar, continuaremos batendo pênaltis, continuará para o alternado. Quem está na cobrança ali é o. Militão, Militão, Éder Militão para cobrança, nos pés dele a responsabilidade, se fizer continuamos, se errar da Corinthians, autorizado, Militão de perna direita, concentrado, Cássio no meio do gol, partiu Militão, abriu o compasso, partiu na bola, bateu, é gol, bem, bola de um lado, goleiro do outro, o São Paulo empata e vamos seguir batendo pênalti porque tem alternado Douglas. Grande categoria do militão, colocou no canto, o Cássio foi pro outro. E assim como o Pedrinho foi lá pro Sidão e falou: Tu vai pegar, Sidão, coloca a gente na final, tu vai pegar essa, hein? É a vez de Danilo, pra começar os alternados. Um fez, o outro errou, acabou! Não tem mais nem choro nem vela. Danilo abre a série dos alternados de perna esquerda, camisa 20. Ele entrou no segundo tempo no lugar do Sheik. Ele contra Sidão. Autorizou o árbitro. Partiu Danilo, bateu e gol do Corinthians. Bateu bem. Também no meio, em cima. Sidão pulou para o lado direito. O Corinthians faz o gol. O Corinthians sai em vantagem na disputa alternado. Agora São Paulo errou, acabou o São Paulino é tem que meio, fazer chance pro goleiro, né? no meio, sem chances sem chances de defesa, vai o São Paulo para cobrança, quem é que bate pelo São Paulo Lisieiro na cobrança de perna esquerda se errar acabou, se fizer continuamos, autorizado o camisa 31 Lisieiro partiu de perna esquerda, bateu Cássio! Defendeu Cássio! O Corinthians está na final do Campeonato Paulista 2018! Vem derbe aí! Tem Palmeiras e Corinthians a partir de sábado, torcedor! Perna esquerda na bola, o Lisieiro, ele bateu, o Cássio espalmou, ela ainda bateu na trave, só para dar mais emoção, só para matar o corintiano do coração, o Corinthians aos 47 do segundo tempo conseguiu o gol que levou para os pênaltis, o Corinthians nos pênaltis, na batida do Lisieiro, na mão sagrada, milagrosa do Cássio, que fez ela ainda bater e beijar o travessão. Ultimão está na final do Campeonato Paulista 2018. Douglas Van de Olha, Bruno Zayoli com um tons de dramaticidade até o final. O Cássio vai muito bem na bola. A bola batida até com certa categoria do desenheiro. Bateu bem, a meia altura, um pouco mais alta. O Cássio, com a mão esquerda, desviou e ela bateu no travessão ali. Quase, quase entrou, mas foi para fora. São Paulo, desclassificado. O Corinthians está na final do Paulistão. E o Cássio, agora, hein? Que tem esse goleiro? Que defesa! De novo, com a pontinha do dedo, coloca o Corinthians na final. Goleiro aí para entrar para a história de vez do Timão. Hein? Se esticou todo, Cássio. Ele se curvou inteiro para jogar o braço lá em cima, a mão direita lá em cima, porque o Liseiro bateu meia altura para alto, para cima. Deu um tapa de ponta de luva ao Cássio. Ela beijou a trave, o travessão na verdade. O São Paulo está eliminado. Mais uma eliminação na conta do tricolor, mais um ano que o tricolor não vai ser campeão paulista. Palmeiras e Corinthians. Do jeito mais clássico, impossível vai ser res, é, resolvido esse Paulistão. Sábado, quatro e meia da tarde, Arena do Corinthians, Corinthians e Palmeiras. Domingo, dia oito de abril, na Arena do Palmeiras, no Allianz Parque, Palmeiras e Corinthians. Sábado, só torcedor do Corinthians. No outro domingo, só torcedor do Palmeiras. Vai ser animal. Você, claro, que vai acompanhar tudo na Goi Rock. O Cássio vai sair, assim como saiu o Jailson ontem, né Douglas? Hoje, como o Jailson disse on ontem, hoje o Cássio que deve falar que vai ser difícil de dormir. Ainda mais porque a dele foi no sofrimento, foi na no pênalti alternado, foi a bola que bateu na mão dele, que ele esfaou e ainda beijou o travessão. É noite para o Cássio virar, acordar e, e ver essa defesa 400 mil vezes. Com certeza, Bruno. Durante todo o jogo, um jogo praticamente ali desacreditado, o Corinthians foi buscar o gol aos 48 do segundo tempo. O Corinthians esteve para ser eliminado no tempo normal, conseguiu levar para os pênaltis e na última cobrança do São Paulo ali para não ser ainda tão fácil, a bola ainda desvia na trave depois de tocar na mão do Cássio. É sofrido é no sufoco, mas o Corinthians está na final realmente, agora não tem como dormir, não só o Cássio, mas acho que o Rodriguinho também não dorme, o Rodriguinho que dava praticamente como fora da partida, foi para o jogo, jogou até o final, podemos dizer que no sacrifício fez o gol, perdeu o pênalti, mas no final deu o Corinthians, com a belíssima defesa do Cássio, timão na final contra o Palmeiras, e agora, quem dorme? Eu acho que a torcida toda aí também não vai dormir, hein? Que festa faz a torcida do Corinthians? Ninguém vai embora. Eu acho que, Douglas, a partir de agora ninguém dorme, literalmente, nem Corinthians e nem Palmeirenses, porque vai o coração começa já a disparar, porque tem Palmeiras e Corinthians. Eu não me lembro, a última vez, aliás, Palmeiras e Corinthians decidiram um Campeonato Paulista foi em 1999, aquele famoso e fatídico jogo das Embaixadinhas. É, do Edilson com o Paulo Nunes, que teve aquele quebra-quebra horroroso, que o Corinthians foi campeão paulista naquela é, ocasião. Nove anos depois, o fato vai se repetir, só que agora cada um jogando na sua casa. Primeiro o Corinthians, depois o Palmeiras no Allianz. Rodriguinho, como disse o Douglas, de quase não relacionado, quase não entrando em campo, a herói de fazer gol aos 47, a perder o pênalti nas batidas de pênalti, assistiu o Cássio para dividir esse heroísmo. Nessa noite maluca, em que a fiel fica insanecida, ninguém arreda a pé da arena do Corinthians. Corinthians no tempo normal 1 a 0, 1 a 1 na soma dos placares, nos pênaltis Corinthians 4, oh, Corinthians 5, São Paulo 4. Sábado o bicho pega. Já dá para fazer alguma projeção, Douglas, de Palmeiras e Corinthians? O que, que vai ser? O que que vão ser essas partidas? E para você, se você já quiser até adiantar um palpite. Pensando no psicológico, no físico, em tudo mais, na qualidade técnica. Quem deve ser o campeão paulista de 2018? O Timão ou o Verdão? Olha, Bruno, se a gente for colocar no papel, o Palmeiras hoje é favorito contra qualquer equipe do futebol brasileiro. Contra o Corinthians não é ser diferente. Mas quando é clássico, o clássico muda tudo. Muda completamente de figura, muda o patamar, muda muita coisa. O psicológico entra em campo. Então, eu não vejo o favoritismo tão grande do Palmeiras. O favoritismo que eu destaco é por decidir em casa. O Palmeiras decide na sua casa, então isso pode influenciar em muito, como influenciou hoje. Se o jogo hoje fosse no Morumbi, pelo que o jogou, o Corinthians não conseguiria vencer. Como estava na sua casa diante da sua torcida, conseguiu vencer o jogo e levar para os pênaltis. Então, acho que isso pode ser um grande diferencial para o Palmeiras e a vantagem que ele sai sim é poder decidir em casa. É, o Palmeiras tem segundo o Douglas então essa vantagem de fazer o segundo jogo em casa para o Corinthians é também uma motivação de poder levantar um troféu na casa do adversário tendo somente torcida é, do Verdão, né? Como é, nós já falamos durante a transmissão, os clássicos em São Paulo são de torcida única. Sábado só corintianos na arena do Corinthians. Douglas é o seu destaque final. É, eu já vou até agradecendo a tua participação de dessa grande ajuda a esse esse seu serviço de comentarista hoje aqui pra gente, desse clássico que pegou fogo, foi pra pênalti, foi na emoção. O seu destaque final, muito obrigado, Douglas, por fazer comigo esse jogo, por contarmos mais essa história aqui na Goi Rock. Eu já que agradeço, Bruno, uma boa noite para você e pro Rodrigo, pela gente ter a oportunidade de estar tá levando um pouquinho do futebol aí para quem tá escutando ligadinho com a gente aqui na Goi -Rock. Destaque final vai para o futebol, venceu o futebol. São Paulo abriu mão de jogar a bola, São Paulo foi melhor do que o Corinthians, podemos dizer, durante 85 minutos do jogo. Nos cinco minutos finais, o São Paulo parou de jogar, o Diego Souza teve a chance de ir para dentro do Cássio, de abrir o placar, de fazer o gol do São Paulo, que levava o São Paulo para a final, preferiu ir para a linha de fundo, prender a bola, no lance seguinte, o Corinthians foi lá e fez o seu gol. Então, acho que isso pode servir de grande lição. Já aconteceu outras vezes, mas hoje fica muito evidente. O futebol tem que prevalecer. Uma equipe não pode apenas deixar de jogar bola. Tem que tentar até o final o seu gol. O Corinthians fez isso, por mais que não estivesse jogando bem, buscou o gol e no final foi premiado. Chega agora com o seu seu emocional elevado para enfrentar o Palmeiras, que pr promete ser um grande derby, um grande jogo essa final do Paulistão no próximo sábado e no outro domingo. Jogo em aberto. Agora Corinthians e Palmeiras vão decidir o Paulista. O São Paulo fica aí a frustração de ter sido eliminado, mas pelo menos sai de campo de cabeça erguida, porque fez duas boas semifinais e pode servir aí de consolo para poder levar para o restante da temporada. Muito bem, esse foi Douglas de quem um grande abraço, uma boa noite, meu amigo, diretamente é, do Rio, participando aqui com a gente, comentando Corinthians e São Paulo. É, nós vamos também já encerrando aqui a transmissão na Goi Rock, essa grande emoção que conseguimos, que esperamos ter levado para vocês, todas as emoções de Corinthians 1, São Paulo 0 nos pênaltis 5 a 4 pro Timão a partir de sábado, portanto a história final, o capítulo final as duas últimas páginas do livro do Paulistão 2018, começam e serão escritas por Verdão por Timão, faça sua aposta, faça sua torcida escolha o seu favorito quem leva o Paulistão 2018, nós vamos acompanhar tudo a partir do sábado 16 horas mais 30 minutos da Arena do Corinthians, primeiro, depois no Allianz Parque. Para você que ficou até agora, quase meia-noite e 10, já de quinta-feira, 29 de março de 2018, o meu muito obrigado pela sua participação na transmissão. Nos encontraremos certamente aqui na Goi Rock num próximo jogo e estaremos juntos sempre. Boa noite, bom descanso. Goi Rock, atitude no seu ouvido.